Nossa convidada de hoje é uma das DJ's mais requisitadas do Brasil. Ela é portadora de uma enorme energia, além de talento e carisma. Sua carreira é marcada por shows memoráveis e ela vem conquistando e ocupando seu espaço e quebrando barreiras na indústria da música eletrônica. Com vocês, Camila Brunetta. Olá, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir pessoas. Pessoas que fazem, pessoas que acontecem, pessoas que inspiram. O nosso bate-papo de hoje é com a DJ Camila Bruneta. Boa noite, boa querida. Noite. Tudo bom? Obrigada pelo convite. Muito obrigada por você atender o nosso convite. Prazer mesmo. Muito obrigado mesmo. Boa noite, Alex. Boa noite. Muito obrigada por você estar tá aqui com a gente. Boa noite. Né? Dividindo aqui com a gente. Minha querida, vamos lá. Eu confesso que eu falei assim: bom, a Camila é a mulher do Vambora. <laughs> que eu adoro essa expressão, vambora. Uhum. Que foram as festas que você deu durante oito anos. É, a Vambora, quando eu comecei a tocar, é, foi por causa da Vambora. A Vambora é uma festa, é uma lei. que você organizava. É, né? Eu tocava produzia. e produzia. Uhum. E ela só toca música anos 2000. Isso. Então que agora voltou o hype, mas isso aí é. Vai desde 2013 que a gente sim, tá fazendo sim. Não, o pessoal não, não tocava tanto assim. Não, não tocava, e assim E se tocava era uma coisa muito pontual E aí, eu, era, eu sou formada em hotelaria uhum. Trabalhava em hotelaria na época e aí, uma viagem com as minhas amigas, eu peguei aquele iPod super antigo. Vocês lembram sim, aquele iPod eu azul? Tenho. Pois é, eu sim, também eu tenho. Não tenho, não funciona, mas eu tinha guardei. Prata, tinha lilás. lá azul. azul rosa. Rosa. E era aquele desse tamanho. É. E é aí isso. eu peguei ele, botei no meu carro, naquele cabo, auxiliar. Aí sim, era um monte de coisa. Sim. E aí fui começando a ouvir umas músicas lá aleatórias. E aí caía Kelly que Raimundos, Detonal, Sandy Júnior, Britney Spears, Backstreet Boys. Aquelas músicas da infância da galera ali, né? Dos anos 90 a 2000. Uhum. E da pré-adolescência. Pré-adolescência. Aí eu tenho 33, então assim, uh -huh. é, foi o meu auge ali dos é. 10 aos 18, digamos assim, 10 aos 20, né? E aí eu falei, gente, e tava começando essas festinhas de bilheteria no Rio de Janeiro. Falei, nossa, por que a gente não faz uma festa com essas músicas? Tipo, os nossos amigos. A ideia era pros nossos amigos. Pro grupinho que grupinho. gostava disso. Tipo festa no Play. Uhum. Entendi. Vamos curtir. Vamos curtir. A gente uhum. assim, não queria fazer. Não, o intuito não era. Eu tinha 20 anos, né? O intuito não era fazer dinheiro, não era nada uhum. disso. Era se divertir. Me divertir. Uhum. E aí a gente conseguiu. Eu e minha sócia, a Gabi, a gente tocava junta. A gente entrou em contato com o Bruno, que ele era super badalado na época, fazia várias festinhas. E na época só tinha boate, assim, no Rio, né? É. Hoje tem as boates caíram e tem mais festas de bilheteria. É verdade. Isso. E aí a Gabi conhecia o Pedro, que foi nosso outro sócio. E assim formamos a sociedade da Vambora. Quatro pessoas. Quatro pessoas. Uhum. E e duas gente... mulheres, dois rapazes. E dois rapazes. Bem, equilibrado. Bem equilibrado você já era coerente. É. é, só isso, né? Porque de equilíbrio de ah. cabeça a gente era é totalmente equil... desequilibrado. Eu tô falando equilíbrio entre, entre, <laughs> entre homens, gêneros é isso. diversos, entendeu? É isso. 50 a uhum. 50. 50 a 50. E aí a gente fez na boate praia a primeira edição. E era uhum. ingresso impresso de papel. Era inbox do Facebook, uhum. a gente ia. Quem fazia aniversário ganhava 10 e mais dois ingressos VIPs e um combo. A gente ia fazendo assim, eu respondia pessoalmente, todo Vocês mundo. faziam produção, marketing, tudo. A gente divulgação, fazia tudo. A gente não tudo. sabia nem o que a gente tava fazendo, Entendi. mas a gente fazia, entendeu? E uhum. o Facebook era naquela época que tava... Auge. A gente fazia aqueles eventos no uhum. Facebook, uhum. e aí forte. confirmava os eventos. Aí você via Isso. quem ia, e dependendo de quem ia, você comprava o ingresso. <laughs> ah, não tinha esses negócios ah. de bilheteria online, né? Era tudo no papel. Uhum. E aí a gente... Eu ia na casa das pessoas, pegava o carro, porque eu era a única que, assim, durante o dia tinha mais disponibilidade de horário. Como eu trabalhava em hotel. Você hum. trabalhava eu mais à noite. Na Zona Sul. Tá. E aí eu trabalhava de 3 às 10, mais ou menos, tá. assim, 3 à meia-noite. E aí eu tinha um intervalo ali que eu conseguia fazer as entregas dos, dos convites. Mas ah, você eu... ia na casa na das pessoas? Na casa das pessoas. Mandava inbox. Oi, tô aqui embaixo, a pessoa me dava um endereço. Eu ia com a pataquinha de ingressos, dava para o aniversariante, vendia. Moral da história: vendemos os 700 ingressos acabaram os ingressos que da legal. festa na primeira edição. O que foi uma surpresa. O que foi uma surpresa. A gente então vocês queria tocar. queriam aquela coisa pop, música pop do início tudo, ali, pop né, funk né, eletrônico da 2000, o funk, funk eletrônico tudo. Mas que tivesse essa marca Anos de bem 2000. popular. Não e, e a gente que... comprava. Copo, a gente ia no Mercadão de Madureira, comprava copo que piscava. todos os vídeos das festas dos copinhos, beber bebendo copinho, copinho, tu, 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 igual Entendi. festa do sinal. A gente tinha adesivos de festa do sinal. Uhum. Vermelho, porque você tá namorando, verde você tá disponível. Que Amarelo bom. você tá ali no meio do caminho. Entendi, pra sinalizar e... pros super outros. Criativo. Já, super criativo. Uhum. Super criativo, mas isso na época era bombando, era bombado, é. não era eu que queria é. esse negócio, não. Uhum. Isso já existia. Já existia. Já existia. E aí a gente fazia tudo pra lembrar essas festinhas assim de época de matinê. E aí a gente não tinha quem tocasse essas músicas. Então a gente falou, eu e essa minha sócia, cara, por que, que a gente não pega essas músicas do MyPod e a gente toca? Aí beleza, você me perguntava, Mas aí você fez curso, você sabia? Fazia a menor ideia do que eu tava do fazendo. Do que ia fazer? Então, eu não sabia se, a gente, se o aparelho de DJ era... Vocês tinham a picape? Tinha nada, eu não nada. sabia se era de é picape, disquete, né? se era CD. Eu não sabia o que, que, como tá, é que a o DJ mesa, fazia. nada? Ah, nada, nunca tá. tinha visto uma mesa de DJ na minha vida. Tá. E aí. 700 convites vendidos, e vocês, bom, agora a gente tem terror. que ver como é que vai e ser a trilha sonora. Quem Não, vai tocar na festa? Quem vai tocar na festa? E aí a gente chamou uns amigos, tinha um menino que tocava mais rock antigo, então teve uma parte de rock antigo. Uhum. E aí, o irmão de um dos sócios, o irmão do Bruno, ele é DJ até hoje, o Bernardo Malta. E ele, assim, é muito conhecido da época. De baronete, pra quem é do Rio, vai entender é. o que De baronete falo. Ipanema, Ipanema. Ipanema, uhum. o auge da galera ali dos 17, mesmo. 18, 18, né? que 17 não podia ir. Fui barrada é. na porta algumas vezes. <laughs> tentei passar a porta segurança, não consegui, uhum. gente. E aí eu comemorei meu aniversário na virada, dos 17 pros 18, eles só esperaram dar meia-noite uhum. pra eu poder entrar. Pra você poder entrar. Não deixava, não tá. consegui. eu não conseguia. era um que eu não conseguia entrar no negócio. E aí, é, o Bernardo Malta foi tocar na festa. E ele era o DJ que ia tocar as músicas dos anos 2000. Só que, supostamente, era eu e ela, né? Uhum. Então a gente ficava do lado dele, cara, desagradável, apontando. Essa música aqui. Essa música aqui. Agora, Agora eu quero essa. essa aqui. Ele é... não sabia que, que vocês queriam aquelas músicas. A gente sabia, porque eu já tinha dado todo tá. o briefing pra ele. Pra ele, tudo tá. Mais. Entendi, eu mas não tinha mandona, ordem. Então ele já sabia. Não tá. tinha ordem. Tá. Era assim, as músicas são essas aqui. Você vai baixar e você vai tocar. Tá. E aí a gente ficava apontando. Felipe Dillon, Kelly Aham. que Uhum. É boys, agora um funk antigo, Jonathan da nova geração. E assim a gente ia. Uhum. Explodiu a festa Santo Bernardo, a né? Festa Santo que... As Bernard. duas ali. É. Santo Bernardo. <laughs> e o povo sem saber, né? Sem saber. Foi uma coisa, assim, meio horror, manual. Sem saber. Não, até aí, tudo bem. Deu tão certo que todo mundo gostou da festa e começaram a contratar a gente para tocar nas festas. Aí, ah, aí, aí as meninas e davam embora. Aí uhum. eu falei, bom, agora babou, né? Agora eu vou ter que aprender a mexer nesse negócio. Uhum. A gente chamou uns amigos e falou, o que que eu faço aqui? É o básico do básico. era Então, vocês alugaram a mesa. Um amigo nosso tinha equipamento. Tá. E aí, a gente foi lá na casa dele. Ele falou, olha, o botão é esse aqui, é isso aqui, nananã. E era CD na época. Hoje a gente toca nunca... sem pendrive, mas na época é. era CD. Sim. E aquele CD que cabiam 12 músicas. Não era aquele MP3 que são 300 músicas. Uhum. 12 músicas. Aí a gente pegava a case, escrevia, bem igual antigamente, música 1, Beyoncé, nananã, música 2, nananã. <laughs> então, pra eu, hum. eu saber o que, que tinha em cada uhum. CD. Caos, assim, caos. E aí a gente conseguiu. Aprendemos a tocar, graças à ajuda de uns amigos ali, o básico do básico. Literalmente escolhendo e trocando. Não uhum. era uma mixagem, não era nada. Mas fez um sucesso porque ninguém tocava essas músicas. Então, ninguém, na época. Tava esquecida, né? Ninguém a... queria saber se, da performance, uhum. de, da técnica. Ninguém queria saber isso. Não era importante, importante. E a gente também não queria saber, porque. A gente não tinha essa intenção de virar DJ. Entendi. Era, bagunça, era fazer a festa. Era bagunça, era e divertir a galera. Era curtir fazer e fazer a festa. Sim, se você for parar pra pensar, para mim é exatamente o que o DJ tá ali. Obviamente, hoje em dia, tem que ter uma técnica, tá? Uhum. Mas não é bagunça. para você se auto-intitular, DJ. Com certeza. Mas assim, basicamente o DJ tá ali para fazer a diversão das pessoas. Eu não tô tocando o que, pra tomar que eu tomar conta gosto. da pista e ver como é que as pessoas estão Você reagindo naquele ritmo, exatamente. Eu não tô ali tocando o que eu gosto de ouvir uhum. na minha casa, entendeu? Eu tô tocando o que eu quero que as pessoas se divirtam, exatamente. escutem que e que entre em sintonia, Exatamente. Né? E aí deu muito certo, a gente começou a tocar, começou a tocar e a festa foi explodindo. A gente ficou aí 10 anos, quase 8, 10 anos fazendo a festa. E aí, como tudo na vida, a gente... Você tava com 20 anos, então você foi até 27, eu tava com 28. 20, mas eu, mesmo, eu sou muito ruim de idade, tá. mas eu tava mais ou menos ali entre os 21, 20. é, por aí. Tá. E aí, a gente foi, foi, foi a festa, assim, toda festa, por conta da temática anos 2000, toda festa tinha um tema. Então, a gente fez um tema é, da Disney, uhum. a gente fez um tema do Mario Kart... A gente fez um tema em homenagem, em homenagem ao Charlie Brown Jr. Uhum. É, o Chorão, quando ele faleceu. Uhum. Então a gente botou uma pista de skate na festa, a gente tocou em cima de uma pista de skate. Foi super legal, a gente tinha umas ideias muito criativas. E vocês assim. fizeram aonde a festa? A primeira tá, festa? a primeira foi na boate Praia. Tá. Ah, sim, Não na boate Praia. Nenhum. Isso. Tema, vamos lá. Vambora, vambora. Vambora, sendo vambora. Vambora, ver o que rola. Bota o um convite, um dos convites que da Vambora aqui. Que eu achei tão bonito que é, é como se foi fosse... foi o Jurassic Park, eu acho, se eu não me engano. Eu achei esse muito legal, porque e é um passaporte. É um passaporte. Né? Com e muitos vambora. lugares e vambora é mesmo, né? Vamos fez viajar. Um... A gente fez uma de barco que era... embora vão bolt A gente sempre brincava com o nome. vão Bolt, E aí era... Não era mil e uma noite de amor com você, não, mas era alguma coisa de Omila. Ah. Era alguma Omila, temática de Omila tá, de, tá. de barco, alguma coisa assim, sabe? Era Vambolt e alguma coisa. Então era sempre isso. A gente fez na Estação Leopoldina, que agora já, hoje já não existe isso. mais, mas tá é Mas aí a gente fez várias edições. Essa da Disney era Vambora embora pra Leopold Disney, Leopoldina que era Leopoldina Disney. com Disney. Uh -huh. então, a gente hum. sempre brincava com esses nomes. E é... ali na Estação Leopoldina tinha umas festas é, muito bacanas. É, a gente é. fez muita festa. Tá lá, muito o, gostoso. O... Tinha os trilhos do trem, isso. tinha muita coisa assim. Aquilo é. lugar tem que voltar, gente. Porque é. ali Não, é hoje tá abandonadíssimo, horrível. É. abandonada é. é. E a gente fez muita festa lá. A gente fez no Sul América também. Essa... Ah, sei. Ali o perto. Centro de Convenção também. Sul é, América dá umas de conven... 5 mil pessoas. Jura? É, é muita, gente. A gente fez duas edições de Natal lá. E aí a gente fazia Vambora de Natal, a gente botava Papai Noel. Igual o shopping. Uhum, ah. Papai Noel sentado. É, a gente fez também... Aí tinha tobogã, tinha umas coisas assim... Aquele negócio que você bem sobe em cotonete e bate sei, na cabeça. Sei. Bem lúdico, assim. Bem lúdico. Porque foi tomando, foi profissionalizando. Foi. Porque aí vocês ah, começaram e a ter cenário. Vamos voltar gente Não. Tem muito tempo Mas olha só que coisa olha, boa. Olha, é um revival tipo é. tivo Tivoli, que Mas voltou. Mas temos um revival é. aí. No ah. último final de semana de outubro, opa no Rio, E no primeiro final de semana de novembro, em São Paulo, a Vambora uhum. agora virou um festival. Que legal. Ah. A gente vai fazer o replay festival, porque o nome da. Agora é uma curiosidade, que eu acho que isso não contei pra ninguém. Então vamos lá, ah, vamos lá, gente. gente. Vambora. Boa. A Vambora, a sonoridade dela é muito parecida com Vumbora, que é um bloco do Belmarx. Uhum. Por conta disso, a gente não conseguia registrar ela. Só porque ah. eu sou. Sonoridade. A gente não conseguia registrar. Tentamos, tentamos. Assim, quando era uma festinha. Ok. Bem. Yeah. Mas, Mas o festival chama mais atenção. Ninguém quer tomar é. um processo do Belmarkt, não é não, mesmo? Não, não, e não vale aí, a pena. Imagina a gente faz um festival gigantesco com uma atração internacional, que a gente já divulgou e tudo mais, para chegar lá e dar tá todo o dinheiro pro Belmarques. Então a gente falou, gente, a gente não, vai não que poder acontecer, mudar né? toda a estrutura Exatamente. do festival. A gente vai manter a, a essência da Vambora, a gente vai fazer um lounge com a vibe da Vambora e tal, pra convidados, uhum. etc. Mas o nome do festival não vai poder mais ser Vambora. Vamos ter que mudar. Uhum. E a gente mudou pra replay, que também tem okay. a ver. Nossa, mas... Super, é, super é. né? De, como se fosse assim, replay um mesmo. Revival, um revival mesmo. E né? aí a gente já começou a soltar. Então vai ser o replay. O line. Adorei. Aí vai ter Sean Kingston, vocês lembram do. do... do... <laughs> É... Muito bom. Detonautas. Detonautas. <laughs> CPM22. CPM22. É... Vanessa que Camargo, que agora é só Vanessa. Só e Vanessa. Vanessa é maravilhosa é. pra revival. Eu Pra amo. replay. É. Vanessa. Eu amo. Valesca Popozuda. Valesca. Furacão queridaço. 2000. Furacão 2000. E aí, por enquanto é só isso que eu vou falar, tá? Não vou contar tá nada. Tá não o Furacão ainda tá com a Verônica? Tá com a Verônica. Tá, tá a... meio a meio. Meio a meio. Tem uma coisa de, acho que é um fonograma, tá com o um paizão de Jonathan Costa. E é. aí, a, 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 o paredão tá com a Verônica. É. Alguma coisa e assim. E o filho é o DJ. Filho o Jonathan é o Jonathan. O é, <laughs> Jonathan é do jeito. Por isso que é eu é sei isso. É, a gente é, é muito amiga da Verônica. É. E a gente então. acha que, tipo assim. Ela tinha que trazer isso é, de volta, é, né? É. Ah, que é Fantástico. Legal, gente, que eu não posso perder. Não, ah, não. Fala, vocês são convidados. Eu tenho que estar tá aqui. Ah, no são Brasil. Convidados. Ou aqui no Rio ou em São Paulo. É, é vocês é. escolhem, se quiserem nos dois também, são convidados. Não, mas O negócio é se assim, a gente vai viajar. Em São Paulo vai ter supla. Ai. Ai, ah, gente. Supla! Não vai ser replay mesmo. Vai é. ser mesmo, legal. assim. A gente pegou. Porque. É uma pegada vintage. Pra gente fazer um festival de música nos 2000. Com bandas e artistas que, um, ainda se apresentam, dois uhum. ainda estão vivos. É muito uhum. difícil, gente. É, difícil. é. é, é difícil. muito difícil. Uhum. Então, assim, é para a gente conseguir um line-up de peso sem ser. Porque o Shankingston Internacional ele dá um peso grande pro festival. Lógico. É, é? Mas, assim, por exemplo, pro ano que vem a gente tá pensando já em nós. Nomes... Mas ah, já tem ano que vem. Já. Em 2024. A gente tá tem que trabalhar. Um... Um, um, ela oxa... virou empresária, você tá notando. Né? A gente tá aqui no é. tudo, isso, né? Isso tá mesmo. Tudo isso futuro. mesmo. Mas aí, assim, é muito complicado. Por exemplo, é... tem bandas que. Tem uma artista que pra mim tinha que tá, a gente convidou e ela não aceitou. Uhum. Ah. Então, assim, eu fiquei arrasada. Então. É, eu acho que também, como é um festival novo, as pessoas. Estão vendo o que vai tá esperando, o que, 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 que vai ser disso. É porque né? as pessoas entendeu? não sabem, provavelmente, não estão ligando. O replay é o vambora. É, e a gente juntou com uma galera de São Paulo, agora não é só. É, é, vambora também. Sim. Mas pra fazer esse tá, amanhã não. de festival, a gente é quer um festival tem sim. De... É. Exatamente. É. Tamanho, se Deus quiser, Lola Palusa, Rio, Exatamente. Uma Day. primeira Isso. edição. Isso, é. A gente quer crescer Exatamente. mesmo nos no festivais, entendeu? Você quer marcar essa data que vai ser outubro. Último festival. Final de semana de outubro, outubro, se não me engano, é 28. Hum, no 28 Rio, e 29. E acho. dia 4 de novembro em São Paulo. É um final de semana lá e um final de é semana, semana aqui. E não aqui. pode casar com, com a agenda dos não outros grandes exatamente. festivais. Senão vocês se jogam bolada nas então, costas gente, um é. do outro, é. né? A gente juntou com a galera do Rio, a gente juntou nossos sócios uhum. da Vambora e juntou com uma galera forte de São Paulo. Ótimo. Pra gente fazer o festival lá também bombar. Porque que a gente. A Vambora tem muita força no Rio, tem muito nome no Rio. Mas em São Paulo já não tem mais tanto. É uhum, uma coisa é. muito regional, assim, muito local do Rio de Janeiro. É, teve a muito isso aqui, né? Assim, essas festas locais, como em São Paulo também. também. Em São Paulo tem é. a Lycodes, uhum. que é a Vambora de São Paulo. Exatamente. Que tem mais ou menos, acho que se eu não me engano, um, dois anos de festa. E eles têm um nome muito forte, então a gente juntou com eles. Ótimo. Faz todo o sentido, com a, espaço, a gente espaço você força. já pode dizer onde vai ser ou não eu pode? Eu acho que a gente já divulgou. Ah. A gente já divulgou. Eu vou te falar uma Eu do vi Rio. alguma coisa. O é. do Rio vai ser no Rio Centro. Ah! ah e aí vamos ser dois. Dois Sim. palcos, é, começando de dia, porque assim, pra Isso. festival tem que começar de dia, só que aí temos pequenos problemas, problemas não, mas assim, Coisinhas... tem horário, uhum. então tem que acabar 10 horas da noite do lado de fora, ah, aí tá. passa pra parte do interna, lado de dentro. Tá. e aí o palco interno é o furdunço, é o fervo, uhum. aí vai ser o paredão, vai ser lá dentro, uhum. da furacão... Então, assim, essas coisas todas vão ser alvo. É, faz sentido, porque ali é. agora tem muito Muita residência. Muita residência. Muita residência. Imagina, verdade. gente. Você mora lá é. e todo final de semana é. tem gente fazendo. Mas lá tem festas maravilhosas que acontecem. à noite. À noite. Depois Não. tem que entrar. Entrar, e depois lá Depois parte externa. É dentro. Mas Exato. na parte externa sempre é. até 10 horas Isso, da noite. Isso, é verdade. E, e o Rio Centro é enorme. É verdade. Gente, é o muito. Estacionamento, estrutura. Tem tudo. Tem. Pra mim, assim, foi a melhor coisa. É verdade. Porque, é verdade. por exemplo, tem outros lugares que dava para fazer, mas o som tem que acabar 10 horas da noite ou então ficar muito baixo Aí eu falei e não tem opção Nossa. de interno eu falei cara eu prefiro não, que bacana né ter essa mudança também de é, cenário Eu também, acho. Eu, também acho. eu acho super bacana é uma eu coisa gosto. ali o pessoal que vai quase é. meio e assim, praia e também tem aquele que pode chegar depois é, é, também e outra é. a gente consegue botar tudo que a gente quer por exemplo a gente vai ter de Bob que, que é eu amo de Bob de Bob a gente já teve uma edição da Vambora é com de Bob na Marina da Glória uhum. e foi assim extraordinário a gente convidou o Forfã para participar só que o Forfã não toca mais as músicas antigas deles. Ah, não. Então não fazia ah, sentido eles estarem é, no festival. Exatamente. Mas eles têm uma banda que junta os principais dessas bandinhas de rock e tem a banda deles. E aí, essa galera faz o, o, o Revival. O Revival. O então replay. isso vai ter. Uh -huh. o, replay. O, replay. O, replay. o replay. Então, assim, a gente conseguiu montar um line muito legal. Muito legal. Tô super fantástico, feliz. fantástico. Com Nossa, com sim. certeza. E vamos vou. divulgar também. É. É... Me diz uma coisa: quando é que nasceu tua infância? Você já era ligada à música ou nada a ver? Eu sempre fui muito ligada à música. É engraçado uhum, que a gente vai lembrando. Mas como entretenimento mesmo, se assim, a música estava sempre, sempre no teu cenário, digamos é. assim. E é muito engraçado porque a gente vai lembrando das coisas e fala: ah, eu fazer hotelaria, então a ver onde, eu, como é que eu fui parar na música. Faz todo sentido hoje para mim, porque desde nova eu ia tomar banho e pegava aquele radinho, Sim. fita, uhum. e gravava o, o programa da, da rádio que tava o tocando. O que tava passando na rádio. Ouvindo depois no banho, a hora que eu quisesse, tava o play. Uhum. Então, eu tinha fitas e fitas e fitas de programas gravados e músicas e tudo Bom. mais. Eu gostava muito disso. Meu pai é porque a gente já é gravava do rádio, né? Do rádio. Você gravava, tinha aquelas fitinhas bonitinhas, botava, você lá e botava o rec, E botava o rec e pronto, você e... gravava. Enquanto a rádio tava tocando aquelas sim, festas sim, lá, sim. você botava pra não, gravar. Música, e depois você ficava ouvindo. ouvindo. Fantástico. Uhum. Porque não tinha esse negócio de baixar música Isso, fazer. não tinha. Ou era CD no Discman, fita no Walkman, ou Isso. rádio. É. Então, eu assim, também. se eu quisesse. Naquele momento não dava. Então eu gravava e ficava ouvindo. Sempre foi assim. E depois vieram os CDs, eu gravava CDs. Mas o meu pai, ele era muito ligado à música. Minha mãe, minha mãe era cantora. Ah, tua mãe. Minha cantora. mãe era cantora, ela chegou a ser cantora uma época, uh -huh. cantora de hobby, né? Sim. Hum. Mas ela fez apresentações nos lugares, naquele Vinícius Piano Bar, que Lembra é Ipanema. Ipanema. Yes. Isso mesmo. <laughs> ela cantava, por eu isso ia que ela ficava ela. na baronete. A tá mãe vendo? ali na, tá vendo? na Vinícius. E eu, é. eu ficava ali você, logo. Exatamente. Mas então eu, eu cresci com a música. Eu sempre gostei muito de ouvir uhum. música. E música de tudo, assim. Eu tenho uma tatuagem dos Jazz. Beatles nas minhas costas, pra vocês terem um São uhum. assim. <laughs> não é uma coisa. Com quantos anos você fez essa tatuagem? Eu fiz com 19. 19. Ótimo. Oh, tá. 19. Não, mas já tá é, verde, coitada. É atemporal, A tatuagem já mas é atemporal. É, não, não é. É uma frase de uma uhum. música que eu fiz dos Beatles, que eu amo, que eu fiz em homenagem ao meu pai. Minha mãe uhum. quase caiu dura. Porque ela falou, seu pai odiava tatuagem. Uhum. Você fez uma homenagem pra ele, tá rolando no caixão essa hora de. <laughs> Eu falei, oh, meu Deus, meu pai. Não, não tá, não, não tá. Não tá mas assim é... e eu... aí você tinha esse hábito de ouvir música Chimera. tomando banho quer eu dizer amava. a música compunha o cenário total da minha da, vida da tua vida e você é filha única eu sou filha única uhum. então assim era tudo ali eu ouvia eu... a gente ia viajar de carro minha mãe gostava muito de dirigir então a gente foi para Salvador meu tio morava em Salvador a gente foi para Salvador umas duas vezes de carro que só também... eu e minha mãe sem Não, meu pai e dá uma playlist maravilhosa <laughs> e ouvindo as músicas <laughs> da minha mãe então uhum. assim Hoje, antes de vir para cá, eu tava vendo no telefone uma, uns rios, assim, né, virais que fica aparecendo. E aí eu vi é, um entrevistador entrevistando umas crianças, uhum. e era uma foto da Sandy e uma da Anitta. Uhum. E ele virava assim. É, você, quem que é quem? Mais pequenas. Você, é, devia ter entre 10 e 15, e uhum. tinha um marmanjão, assim, que uhum. devia ter uns 30. Uhum. Aí ele mostrava assim: Você conhece alguém? Ninguém conhecia a Sandy. Uhum. E eu, assim, ó. Como não? Gente, não, tudo bem você conhece uh -huh. a Anitta, tem que conhecer mesmo. Uh -huh. Mas como você não conhece a Sandy? Porque assim, é, beleza, a Sandy Júnior não existe mais, né? Não é da é. época das crianças de 10, 15 anos. Só que, como é que você não tem, como é que os pais não mostram? Tipo, porque eu conheço as bandas dos anos mas 70 e 80. Mas a sobrinha neta da não, Ana… Não, a minha sobrinha neta… Com a, a, com... A, a, a sobrinha é. sempre gostou de Sandy Júnior. E colocava. Pra e, a filha. Isso. Pra filha. E ela é pequenininha. Ela pois tem. Ela tá com. com Agora tem seis. Ela é. tá com cinco. Ela pediu, ela me chamou de Titi, Titi, ti, ti, me dava pra ver Sandy Júnior. você tem certeza? Eu falei, não, pede, ao tio, Canta eu tio, que tudo. É, eu, eu, eu também. <laughs> eu, eu também. Eu gastei 600 reais no ingresso pro Sandy <laughs> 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 Fui de faixa, fui de blusa. Mas claro, Talvez, claro, Back eu também. Mas depois é a mesma coisa Não, e lotou, um né? A, tempo, a temporada. Que fazer show extra. E, é. e não deu moto. Eu ia pagar 600 em todo o show. Com certeza. Eu ia ficar endividada. Com certeza. Com certeza. Gente, vale muito a pena. Não. Mas é isso, eu acho que hoje falta muito é, essa apresentação. Essa memória né, porque da as música. As pessoas, não parece uhum. que essa parte da cultura assim Exatamente. foi deixada de lado? Porque, óbvio, você vai conhecer os novos de agora, que é o que toca na rádio, o que toca tá nas plataformas digitais. Só que, como é que vocês não apresentam para os filhos, para as crianças? Mas você um sabe, BG's? Camila, E diz maravilhoso. Mas você sabe, Camila, que a gente entrevistou aqui o Pedro, o Tel Bial, uhum. filho do. Pedro, do Pedro Bial. Bial. É E ele é músico, ele, a tocada dele é toda bossa nova, e Ai, ele compõe delícia. uma delícia a música dele. E aí eu estava falando isso, que pena, né? Que as pessoas não conhecem. Ele falou: não, Bia, mas vou te dar uma informação. As músicas mais acionadas nos, nos, nas plataformas musicais são antigas falei, juro? Ele falou, é da década de 90, da década de 80. As mais tocadas? As mais baixadas. Ah, tá. Mas E aquilo chato. me deu um alívio. É. Falei, gente, e também me, me confirmou uma coisa: como é que ninguém toca Sandy Júnior, mas quando eles fazem uma turnê. Todo mundo. Lota. To, lota. E você, assim, tem que fazer extra. E se você fizer mais extra, vai ter público. É. Então, acho que tem uma demanda de gente que curte a memória afetiva, porque eu acho assim. É a memória afetiva. Quando Com por certeza. isso que a Vambora bombava tanto. Uhum. Porque é, é aquela coisa de, gente, a gente não volta mais para nossa adolescência. Qual o nosso momento auge da vida? Adolescência, a gente não tinha conta para pagar. A gente morava com os nossos pais, uhum. a gente não tinha responsabilidade, a gente podia meter o louco nas festas, Exatamente. na vida. Eu fazia umas coisas que eu fico pensando hoje, eu falo, gente, como é que eu não morria? Porque não como era a hora. Presa? Não, não sabe era. hora. Assim? Exatamente. Tipo, eu tava nos lugares, eu me metia nos lugares que só Jesus Então assim. E <laughs> eu não contava pra minha mãe, que isso claro. aconteceu ela não ia nem saber. Claro, então, assim, claro. Não tinha nem de procurar o corpo. Nem procurar o corpo. Uhum. Então, assim, era uma coisa que a gente vivia muito intensamente. Também era outra época. Mas a gente vivia muito intensamente. É então, é, e isso assim, galera, eu com os meus 15 anos, vocês com os 15 anos, a minha mãe com os 15 dela, e por aí vai, né? É, é, e eu acho que por a gente não conseguir mais voltar. A música é a essa volta é o que, volta, que traz a gente. Ou, ou que traz, traz as boas emoções traz as boas as ruins. A gente sofria por. Por boy, que não tava nem aí é pra verdade. gente. Ai, meu Deus, eu já é o fim do mundo. Eu com 15 anos sofrendo, Exatamente. porque o menino não queria dar um é. Sabe, Uma coisa <laughs> assim. eu, vou morrer, eu nunca mais vou amar nunca desse mais. jeito. Ai, horror. Exatamente. Então, assim, a gente ia ficar traumatizado pro resto da vida. Uhum. Então, é, eu acho que essas memórias são as memórias que a gente é, desbloqueia quando Mas a gente escuta. Mas você sabe as que não é só assim. Cientificamente, a música é a última memória que a gente perde. Graças a então assim quando se trabalha com um paciente que tem demência ou alzheimer ou, ou demência senil é você coloca a música ele lembra. eles lembram quando já não lembro do nome na... do filho coisas desse Coisa. tipo então a música é a terapia muito fundamental é. para os quadros de demência é. e é, é isso incrível, que você falou, é muito engraçado porque isso. assim, nunca decorei uma tabuada mas uhum. lembro da letra das músicas todas de quando eu tinha 10 anos de idade gente. exatamente e você era boa aluna na escola? depende do ponto de vista ah, ah, sim. Assim, depende depende. Do ponto... se tivesse empreendedorismo é. se tivesse música é. envolvida mas eu, eu era boa aluna até uma certa série porque depois eu troquei A gente, eu sempre estudei na escola britânica minha vida inteira, desde os uhum. meus 3 anos uhum. minha vida inteira no, no ensino médio eu saí mas é, a gente mudou de, de campus. O campus era em Botafogo, Isso. até a quinta série. E aí uhum. depois da sexta para cima, foi para Urca. Isso mesmo. E eu sofri muito. Eu Com sofri essa mudança. Essa dif... muito, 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 porque lá em Botafogo eram casas e era espaço e era uma coisa enorme. Ele ficava tinha, tinha um pátio. Era uma coisa gigantesca. Na Urca era um prédio. Entendi. E aí eu literalmente botou está uma não faço da minha do que aconteceu mas eu acho que é isso assim eu tava. Uhum. imagina né você pega uma criança que foi criada solta galinhas livres Exatamente. pegou as galinhas livres e botou a galinha livre na galinha livre dentro da gaiola aí eu me rebelei me uhum. rebelei não gostava mais aí eu comecei acho que a entender que a vida adulta vinha aí comecei a não eu não quero não quero não quero recuso. não quero não quero eu vou ter que viver presa dentro filha desses... única também já dá uma prejudicada Caixote. né Porque já é um pouquinho mimada, mimada. demais uhum. entendeu então eu comecei a ficar um pouco rebelde. Mas eu sempre fui. A, o, o colégio que eu estudava ele era muito forte é, em música. A gente tinha aula de música, aula até de teatro. Até hoje eles têm. Até é. hoje. Uhum. Aula de teatro, aula de artes. Então, assim, essa parte, que eu não sei, é tipo entretenimento, digamos. Entretenimento. Você, é, eu não sei qual o nome da grade. Artes. É, é uhum. arte no geral. Cultura, é, eu essa acho. parte de cultura eu sempre amei. A gente fez Grease, apresentação uhum. de Grease no colégio. É, então, assim, eu sempre gostei muito dessa parte. Sempre. Gostava muito de literatura. Sempre gostei de literatura. Mas é, da área agora, é de bota humana, uma. Né? matemática e uma química. Pronto. Aí me sentava e falava: tá boado, eu chorava. Eu, so, eu suava ah, tá. na mão. Uhum. Até hoje eu tenho que fazer. Tortura. Nove vezes nove. É, é, pega o celular. Pega um pega mais o celular. O... É uma coisa impressionante, uhum. assim, bloqueia a minha, minha cabeça. Ah, Camila, você. Dois mais dois. Não sei. É uma coisa... eu prefiro confiar é. eu confiro na calculadora então assim é uma coisa traumática na minha uhum. vida matemática química biologia eu já gostava mais um pouco porque tem um sentido né o então, número assim, é... ele é muito simbólico mas ele é muito imaterial é. assim né nunca gostei nunca foi meu forte assim uhum. ficava de recuperação de matemática mas desde você 16. era uma criança assim de ou uma adolescente é... rebelde não não eu, eu sempre fui muito espivitada. Ah, sempre muito falei, falante, muito falante, uhum. brincava com todo mundo, gritava, dançava, plantava bananeira. Eu uhum. sempre fui assim. Mas é. também obediente, os pais não eram chamados na escola toda não, hora. Não, eles foram chamados uma vez, porque, gente, surto uhum. da adolescente, assim. Oh, surto da adolescente. adolescente. A gente não. tinha um locker uhum. no colégio, bem coisa de filme americano, uhum. uhum. A gente tinha um locker e guardava tudo no locker. Aí, eu guardei meu dever de casa no locker. Aqueles armários, é, né, tinha aquela parede cinza, E aí eu guardei lá e aí eu esqueci a chave do locker. E aí, eu não consegui abrir para entregar o meu dever de casa pro professor. Uhum. E era numa quinta, a gente tinha uma festinha de 15 anos na sexta, no play de alguém. E aí o meu crushzinho de Sim. colégio ia estar tá lá. Acho até que se bobe, eu ia perder meu bebê esse dia. É, e aí tava, eu, tava, tava super programado da adolescência, uhum. assim, que tudo é o, o uhum. fim dos tempos, Exatamente. é tudo acontecimento da minha vida. E aí, eu não, se eu não entregasse o dever de casa, eu ia ficar de um, detenção, de, de, de castigo lá no colégio. Lá no, uhum. no colégio. E aí minha mãe ia saber, meu pai ia saber, eu não ia pra festinha. Uhum. Minha cabeça já. Sim. É. O que, que na minha cabeça eu pensei? Eu poderia ter pedido para alguém quebrar o, o, Sim. O, cadeado, o cadeado. E eu peguei, do... não, eu achei normal eu chutar a porta do armário. Arrombar o abri. armário. Meu Deus. Ela via muito filme de ação. Muito, é. É. era uma coisa é. louca. É. E aí eu chutei hum. a porta do armário. Arrumbei o armário pra pegar o dever de casa. É que foi um escândalo, né? E aí eu fui suspensa. Aham. Pronto. <laughs> e não fui pra festinha. E não foi pra festinha. Não fui pra festinha. <laughs> Entreguei o bebê, mas não fui pra festinha. Entendi. Então, assim, foi essa vez que eles foram chamados. Eu tava na quinta série. Lembro, assim, meu pai recebeu uma carta e na época 50 reais era muito dinheiro né é. e era 50 reais que eu tinha que pagar Sim, e aí meu pai que era o patrimônio material Você é o dinheiro aí meu você pai fez a uma fazer coisa de, de destruir o patrimônio material eu destru... gente eu destruí assim eu chutei mas... como é que uma pessoa faz isso sabe em sua uhum. consciência mas assim era Desespero. a cabeça de uma... de uma adolescente desesperada é. era isso e aí foi essa vez mas assim nunca fui cham... eles nunca foram chamados Fora isso, que Fora não foi nem uma agressividade. Não, não, tati... não, você nem sentia do não. Mesmo. Não, Gente, eu era uma não, não. Não, não é uma agressão. Eu entendi a questão de você. Você falou, não posso não ir na festa. É. é. Você não fez você não aquilo. Eu pensei nas consequências, não, né? Do, você no, não pensou. Não pensei. Foi imediato. Eu acho que com sim. 14, 15 anos ninguém pensa muito nas consequências também, né? Não. Mas, e aí o que <laughs> eu vejo. Morro de rir, mas na época eu, eu achei que era o fim do tempos. Não, deve ter machucado o pé, sei lá. Eu não lembro. Eu acho que eu machuquei o braço quando eu fui pegar. Porque era Porque... de alumínio, né? Isso aí tal. deve ter e ficado não, assim. Eu tava você... é toninho assim a é. porta. Eu chutei Nossa, até chutei. ela ficar. Não, deve ter machucado ah. o pé foi também. É. E aí foi essa vez, assim, eu nunca fui, nunca fui chamada por costão uhum. de nota ou bagunça na sala. Eu era assim. Então, se a gente pensar no seu pai, seria ele gostava mais de música apesar que sua mãe também cantava, cantava. É, né? minha mãe, os dois gostavam muito assim o meu pai ele trouxe meu pai era argentino uhum. então eu acho que ele trouxe muito a questão da música internacional assim Pop Beatles internacional dele, né BGs, uhum. o Elvis Presley tudo veio dele uhum. a minha mãe era uma coisa mais brasileira uhum. ela cantava bossa nova MPB então ela gostava muito então é... Foi essa mistura Essa coisa eclética, né? Foi. Você acabou trazendo tudo que é, é gênero E aí por eu ter também estudado no colégio inglês uh -huh. Também eu aprendia muita o coisa da cultura tinha... é. internacional A gente uh -huh. aprendia pouca coisa, assim, uh -huh. do Brasil E aí no ensino médio, eu mudei para um colégio brasileiro Mas aí já tarde tá demais, né? Sim, é. não, Mas... aí a transfusão já tinha sido feita repetir de ano, <laughs> aí foi um caos Porque eu repeti de ano, porque eu não entendi Imagina, eu fui uh -huh. alfabetizada em inglês antes do português Aí você, no ensino médio, não é que eu não sabia não. falar português. Eu sabia, Sim, mas, mas eu não sabia... Mas uma coisa é a regra gramatical. É, é. Nada, gente. Assim, as minhas aulas eram matemática, era inglês, física. É tudo, né? Tudo, Na química, britânica, na era escola Era 100% britânica. inglês. Eu nunca a aula de português, era aula de português. Uhum. Literatura, inglês, tudo era inglês. Uhum. E aí eu cheguei na escola parque, que foi onde eu estudei no ensino médio. Uhum. Primeira aula de biologia, professora. Porque a matéria-prima, para mim, matéria era química, física e biologia. Não era é. matéria, o corpo. É. O que que é matéria? O que que essa mulher louca tá falando? Ah, Repetir? Ah, Não tinha nada que a mulher falava. Entendi, Repetir todas as matéria matérias. A prima. Repetir matéria em tudo. A prima. Até a divisão da matemática do, do, da, do colégio inglês era diferente. Aqui vocês botam um número aqui, um número aqui e faz aquela casinha para cima. Isso. Lá é para baixo. Entendi. E é o número de dentro é fora, o número de fora é dentro é um caos. E a gente desde a quarta série usa a calculadora científica. Não, e na realidade então, assim, a educação da escola americana, da escola britânica é visando que vocês vão para fora. Exatamente. É. Estudar Exatamente. lá o IDC, fora. assim que é o vestibular dele, né? Exatamente. Então assim. E depois fazer a faculdade é. lá ou então fazer o college lá exato, mesmo. Exato. Né? Então, ou até assim... fazer aqui, mas assim pelo menos aplicar, exato. Pra lá. aplicar para lá. Entendeu? Então é totalmente diferente. Exato. É quase Mas aonde como... caiu assim, essa coisa da hotelaria não só vida? pois fiz, é. é. <laughs> Chegou o terceiro Chegou ano. Chegou o terceiro ano eu e aí. Eu não sei. O que, que eu nunca fui, eu sou sagitariana, né? Não tenho nada de signo, mas Me fala que sagitário. Sagitário, é adora uma festa. Desapegado, né? adora festa, viajar é um negócio de doido, sim, né? Que me falam. Então sim. assim, até onde eu sei, eu sou bem sagitariana. Que bom. E aí hum. eu acho que veio daí da questão de da a, hotelaria, a faculdade que eu fiz, o diploma internacional. Entendi. E aí era uma coisa de eu não precisar ficar presa num Aqui. lugar. Aqui. Entendi. É assim, e você tinha o inglês, fluent, inglês fluente, alfabetizado. Me manda é. no mundo. Meu pai era argentino, então, É, você assim, falou assim: qualquer coisa eu vou pro. Não vou passar fome. Eu me é, viro certo. em qualquer hotel. Mas de preferência, ir, cinco sabe? estrelas, então, assim, pelo gente mundo. Eu pra mim agora e fala assim: Camila, sua carreira acabou. Aham. Vamos lá. começar. Vamos fazer o quê? Eu falo assim: o quê? Me pega minhas coisas, eu vou pra Portugal, vou pra Austrália, vou pra Califórnia, vou pra qualquer lugar, minha filha. Você sai daqui. E vou pra algum lugar e boto minha bar barriguinha atrás aí do ela balcão. Ela cria um outro festival. E eu cria, é. eu vambora, praia, let's go! Eu crio Let's Go na Austrália! Tem <laughs> que vambora, eu vou pra Let's e, Go! Exatamente. Mas eu vou pra qualquer lugar, assim, uhum. me viro, me aprendo e, e, e vambora, assim, literalmente. Uhum. vambora mesmo. Mas né? eu acho que eu sempre tive esse desapego de Legal não querer isso. ficar aqui. Uhum. E aí eu ia, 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 e Aí acho você que foi... falou, vou fazer, vou fazer hotelaria, porque eu me viro no mundo. É. Tá. E quando, por exemplo, é, você começou com as festas, com 20 anos, mais ou um menos, menos, né? É. Como é que foi entrar nesse universo que é tão fechado? E depois no DJ? Na época, eu acho que a gente não sofreu tanto, porque a gente... Nem a gente levava a gente mesmo nós mesmos a sério. Uhum. Então, assim, como é que alguém ia levar a sério e ia se sentir ameaçado? Não se sentia, eram duas meninas <laughs> doidas. Você nem viu, né? Nem tipo assim. tava nem aí. Então as uhum. pessoas estavam mais pela, mais pela bagunça generalizada uhum. do negócio, entendeu? Então, acho que ninguém se sentia ameaçado ao ponto da gente sofrer por entrar. Por isso. Não. Mas aí acho que depois que começou a, a profissionalizar, a galera foi: epa! Essas meninas, Essas meninas estão que chegando... não queriam nada. Não, com nada. tipo assim, elas estavam aqui pra fazer uma festinha, pra tocar, é. pra ficar falando, toca aquilo, toca aquilo, mas era a gente que tocava. É. Quando é que a virar olharam um pra mais vocês? Assim. Tanto que o, o, os amigos, tá aqui, ó, faz aqui, faz aqui. Não teve nenhum tipo de problema não, tipo pra ensinar. Problema. Não. Quando é que vocês começaram a perceber, tipo assim, e agora. Eu comecei a Eu perceber. Quase. Eu Agora estão levando na vida, a gente a sério. Tudo na vida, é, eu acho que quando começam a falar mal ou a criticar, você fala: opa, tô crescendo. É. é, isso, isso, isso é um parâmetro. Isso só ganha um hate se você tá se destacando. De alguma forma. Não tem aquela, uhum. aquela fala que fala que prego, que se destaca, toma o martelada? Exatamente. É isso. É mais entendeu? ou menos isso. Se, você, se todo mundo te ama e te adora, tem, tem algum problema? Coisa ou então você não tá saindo do mesmo você lugar. você não tá saindo do mesmo lugar, você é vaselina demais. Vamos uhum. tá dando uma causada para as pessoas exatamente. poderem ver quem você é? Vamos bagunçar isso aqui? Então eu acho que é mais ou menos por aí. Acho que a partir do momento que a gente começa a crescer. Fazia uma super festa, uhum. com uma super estrutura. E a gente começou a inovar, porque as festas uhum. não tinham temática. E assim, um exemplo. A da Disney, depois eu vou tentar chamar uma foto pra gente colocar. É, o palco da Disney era o Castelo da Cinderela. Entendi. A gente tocou dentro do castelo. 3D tá. A gente criou um castelo da Cinderela igual o da Disney a gente tocou no meio do castelo. Que legal. Teve uma outra edição que a gente tocou, que foi do Fantástico Mundo da Vambora, que é o Fantástico Mundo de Bob. Vocês lembram Sim. do deserto? é maravilhoso. É. Tinha piscina de bolinha, tudo. Uhum. E a gente tocou... Num. Como é que é o nome daquele negócio que você é, faz negócio de construção, aquele carrinho que você sobe e aí ele. Hum, ah sei, Tipo um elevador. Sei, tipo um elevador né? um eu esqueci o nome dele. A gente tocou em cima desse negócio. <laughs> balançava, que era uma desgraça, eu não tinha pensado nisso na hora de fazer <laughs> é. o negócio. Mas a gente tocou em cima, a gente Entendi. saía de baixo. Assim, hum, e tocava, tipo, sei lá. Começou com a virar superprodução, né? Superprodução. Uhum. E aí a galera das outras chestas começou a ter que correr atrás, né? Porque Exatamente. a gente manda um é. de doido fazendo os negócios, né? E aí, assim, eu acho que a partir daí, quando a gente começou a mostrar as diferenças assim, que a gente veio bombando, pá. Pro que veio, né? A galera começou a... Porque não era só o som, mais. Não era mais só o som. Era tudo, né? Era toda a estrutura. Era um evento. Era um evento. Mas Camila, não era quais mais um, foram os seus festa. grandes desafios, como DJ, assim? Ou ainda é desafio? Eu acho que hoje em dia tem mais desafio do que antigamente. Porque antigamente, como nem eu mesma me levava uhum. a sério, e eu tava. Ela assim, não tinha medo de usar, né? Medo, é. e não E, e assim. Ah, você não gosta de mim fala que eu não sei tocar. Tudo bem, eu não okay. sei mesmo. Eu não... É. Eu não tô sei. aprendendo e tá dando certo. Eu tô aprendendo, eu tô aqui pra aprender. Eu não quero fazer isso. Fica tranquilo. Entendi, você continua entendi. tocando o seu, continuo fazendo brincadeira aqui. Eu não tô te ameaçando. Aqui. Eu tô brincando eu sou e tá sendo da... legal. Eu fazia festa no um dia seguinte de manhã, eu tava na faculdade, uhum. estudando e à noite trabalhando. Tava nem aí o que tava acontecendo. Ah, a Camila não sabe tocar não, não sei. Entendi. A Camila é uma porcaria. É, só... Uhum. Mas a festa da Camila é ótima. Mas a Camila. A Lógico, eu não sou DJ e eu não tava uhum. nem tentando ser. Naquele uhum. momento, porque não. Você se ofende quando você está tentando e a pessoa está tá tá é. Eu não estava nem tentando, nem tentando. Uhum. E aí, é... agora, anos depois, quando você já se profissionaliza, você faz curso, você faz um monte de coisa. Hoje em dia eu canto aí. nas músicas, eu produzo, eu toco, eu faço o um negócio todo que dá para fazer, pra gente se destacar e se diferenciar. Porque hoje é isso, você tem que fazer um diferencial, senão. Você não chama atenção, é ninguém te é. Não, e você hoje tem que fazer o diferencial e tem que saber é, fazer um marketing em cima disso. Hoje em dia não tem mais como Exatamente. fazer o que né, a gente fazia. Não. Hoje em dia no você improviso... tem que fazer e fazer bem feito. Exatamente. Porque se você só fizer e não fizer bem feito, você não tem é. a menor Verdade. chance, né? É. é fazer bem feito, é você fazer diferente, é você saber se vender quanto a isso. É todo um ciclo. Porque não adianta também você fazer bem feito e não fazer. Não... Marketing, ele faz um marketing em cima disso. com certeza. Pode ter um puta produto, mas se você não Conheço tiver, exatamente. que são incríveis, que são DJs, que são cantores, que são cantoras, que. Maravilhosos e que. Não acontece, E então, tá, eu fico olhando, eu escuto a música e falo, cara, como é que essa música não estourou? Uhum. Aí você fica escutando umas asneiras que saem, que estoura, top 5 do Spotify. Uhum. Só falando um bando de palhaçada, um monte de desgraça, um monte de coisa ruim, um monte de palavra feia, chula, com. Que dói o ouvido de escutar. Uhum. E aí você escuta uma música incrível, com uma produção maravilhosa, com uma letra pensada. Você fala, como que isso aqui. Não, tem... não estoura. Como? Uhum. Sabe? Mas é isso. é Hoje em dia, o marketing é tudo dinheiro. Se você não investimento, tiver investimento, uhum. galera. É, você uhum. pode ser muito bom, não vai rolar. Perdeu essa originalidade, o né? o orgânico, né? aquilo que acontecia, porque. Vinha com uma proposta nova, vinha com qualidade e acontecia, né? Entendeu? Hoje em dia todo mundo sabe que se você pagar você tá onde você quer. É. Uhum. Infelizmente, e sinto caro, informar né? a galera de é, casa é. que se você paga, você está. Então, ah, sua música. Que massa a música tá tocando na rádio, pagou. Uhum. Ou conhece alguém lá dentro. Uhum. Ponto. Ai, caraca, o clipe dele tá muito bombado no YouTube patrocinado. Uhum. E tá tudo bem, não é diminuindo... Não, diminu... ninguém não é. tá diminuindo Sim. nada. Entendeu? Só que, infelizmente, hoje tudo gira em torno Você tem do que dinheiro. se profissionalizar então, muito mais. Se um artista é independente, não tem dinheiro e é muito bom, caraca, ele não decola. Não, ele tem que ter um investidor. E aí eu fico frustrada, porque eu vejo pequenas pessoas e eu vejo... Isso funciona para mim também. Eu tenho uhum. um escritório, eu tenho, mas assim, é, Você tem que lutar muito mais. Uhum. Sabe? E aí é, é um pouco frustrante. Mas assim, tudo no seu tempo... É, é frustrante, mas não ser. deixa de você fazer. Não, você não tenta... pode deixar a peteca cair, não, gente. Não, você tenta olhar o mercado e se adequar se a ele. você não sabe que Exatamente. é assim. Exatamente. Agora, pelo menos que você sabe, então Sim. vamos na maré. Exatamente. Beleza. Você sabe que você tem que pagar. Vambora. Vambora. Você tem que pagar X pra nessa chegar onda. ali. Então é. vamos fazer X pra chegar ali. Senão hum. não vai ter. Então vamos Exatamente. lá. Não adianta você lançar uma música e sentar e esperar que as pessoas, seus amigos do Instagram vão ouvir, porque não vai. Uhum. Não, pode até ouvir, mas, mas não, não é isso. não é o que vai dar o sucesso. Exatamente. Eles vão ouvir, mas não vai dar o sucesso. Exatamente. Não é isso que vai fazer a sua música chegar é, é, em outro país ou em outra uma playlist editorial de uma, de uma, uhum. uma plataforma digital. Uhum. Não é isso. É, com certeza. Tem que você ter tá falando... dinheiro. É, tem. tem que por ter dinheiro. Por isso que tem, tem muito artista Pô, até hoje. É. Investir. É. Tem muito artista hoje que faz parceria com investidor. Muito. Financeiro, muito. só financeiro mesmo. O cara põe dinheiro ali. E a pessoa realmente ganha um percentual também. pequeno, mas para entrar, Eu que hoje também, é, dentro dos grandes escritórios, tem vários diferentes é, graus de artistas. Uh -huh. Tem então, os artistas super estourados, tem os menores, tem os que e é. em ascensão. E aí eles fazem fit. Que aí você que faz que a é música junto, quando você faz a música junto com alguém, Ah, feat, sim. Um, é quase um, um collab. Uma collab. Uma participação. Uma participação, uma tá de um rap, outro tá lá rap. em cima, você Puxa. tá aqui, Exatamente. vai te puxar. Exatamente. Um, um exemplo, eu tenho uma música minha é, que eu fiz com o Davi Knaip, uhum. É Sin Salabim, o nome da música. DJ2F, eu e Davi Knaip. o Davi Knaipe. O Davi Knipe ele é um dos artistas do Sentadona, da Luiza Sonza. Sim, sim. Ela uhum. tá movimentando, jogando a peteca pra cima, pra baixo. Vai cá, Essa música. Ele é quem canta essa parte. Uhum. O Davi. Ele tem muito peso na plataforma digital. O nome dele, por causa da música, dessa música que estourou. Então, a gente fez um, um collab uh -huh. com ele. E ele puxa. Então, ele com ajudou certeza. a puxar a música. Porque ele tá ali. Porque né? ele tá ali. Isso. Entendeu? O 2F, ele é um grande DJ e um grande produtor. Ele tá por trás de várias produções de funk. Uhum. O nome dele também puxa. Então, assim, todo mundo vai ali tentando Entendi. encaixar. Não é todo artista que topa fazer coisa com pessoas menores. Mas a gente pessoal vai do funk faz mais isso, né? Geralmente, quem é do mesmo escritório faz mais. Ou que mais, tem parceria tá, e tal, entendi. mas faz trap. Trap é, e que eu vejo rap o pessoal, faz muito. O pessoal é, um a galera puxa outro, muito. Exatamente. Isso é muito legal. Isso é sabe? muito legal também Sertanejo acho. também. Eu acho que vai é, sertanejo bastante. Sertanejo faz isso também. Com eu concordo. acho que faz menos é o pop. Tá. Pop pop mesmo, assim, faz menos. Uhum. Mas o funk faz bastante, o trap. Tudo caminha junto ali, né? O trap, o rap, o funk. É faz mais faz mais né é. e isso hoje é, legal. é uma estratégia de marketing para mim é uma super estratégia é... uhum. porque aí a pessoa que é pequena que não tem força ela pega a força do nome do outro ela pega ali a pranchinha Entendeu? né pega uma ondinha e isso não tem problema nenhum não. porque aí você passa a ser conhecido pela galera não. por exemplo os fãs do Davi Knipe agora sabem quem podem saber quem é a Bruneta uhum. Uhum. os fãs do e o contrário né às vezes quem escuta às vezes pode não conhecer o Davi e tá tudo bem então assim uma coisa vai puxando a outra e a gente vai ali Regando o que que dá Sim, pra regar. Pra ficar bom pra todo mundo. Pra ficar mundo. bom pra todo mundo. Pro mercado ficar melhor. É isso. Mais justo, né? É isso. Então, e acho você que isso trabalha muito. hoje não só como DJ, você hoje é compositora também. Eu sou assim. Como é que surgiu isso? eu Não, não... tudo foi sem é. querer. Gente, foi tudo a minha assim. Vida <laughs> sem querer. A minha vida foi sem querer. <laughs> e vai indo. É. Quando eu vejo, já foi. Já foi. O negócio <laughs> é o seguinte: eu não posso bater. É, eu respeito muito os compositores. Então, uhum. eu não chego, bato no peito e falo, eu sou compositora. compositor. Uhum. Porque para mim, é, compor, os compositores, eles têm um dom. É verdade. Que é uma uma coisa... facilidade. Cara, é. tem uma amiga minha, a Lari, que é assim, você senta, você fala assim, Lari, ela tem até um... um, é, um negócio no Reels, assim, no TikTok, uhum. que ela posta, que é assim, palavras aleatórias na música. Aí os seguidores mandam, mesa, violão, cortina, câmera. Então é. Ela faz uma música com mesa, violão, cortina câmera. É, é absurdo, assim, a facilidade. É. E assim, não é tipo assim, tô aqui tocando violão sentada na mesa. Não, ela faz uma música uh -huh. com sentido, um negócio que você escuta e fala assim: eu lançaria essa música. Entendi. Uma coisa de louco. Engraçado então, assim... que isso parece que vem do cordel, né? É. O cordel nordestino tem essa tradição. É. Tem. E, e quando você pega o pessoal do funk, o pessoal do trap, também tem essa coisa de palavras. Gente, uma coisa vai emendando na tem outra. Tem uma facilidade, os caras é do absurdo. rap têm uma facilidade. De pegar qualquer, qualquer, qualquer palavra. Vai na hora, qualquer um sentimento. É eu acho que, eu não sei, assim, eu sou muito dispersa. Eu acho que eu não consigo, às vezes, formar uma frase. Uhum. Eu acho que eu falei e acho que eu não falei isso aqui. Aí eu volto no pensamento. Então, eu tenho dificuldade de construir. a velocidade de associação. É. É ping pong, Uma é palavra isso. vai puxando a outra. É isso. Logo é em fazer alguma coisa para você, naquele momento, vira música. Exatamente. Eu não tenho essa facilidade. Uhum. Eu preciso compor uma música. Eu vou compor, tá? Entendi. Eu vou compor. Mas me dá dois dias, três dias. Entendi. Pra as pessoas normais que você, pra que compõem você... Compõem, são 20 minutos no máximo. Não, eles fazem muito rápido. Muito rápido. Muito rápido. Pessoal de sertanejo... Que muito rápido. É muito rápido. E aí, assim, rápido. tem é, é, algumas músicas, por exemplo... É, na verdade, não. Todas as minhas músicas, eu tava junto... A última música favorita que uhum. eu lancei foi com a Lari. A Lari me ajudou a escrever. A Lari que ajudou. A Lari ah. me ajudou a escrever. É... E eu fui opinando, fui mudando umas coisas assim. Nós duas juntas, mas as outras eu basicamente fiz sozinha. Uhum. Muito mais difícil. Então assim, eu tenho dificuldade, por exemplo, como eu toco pop, funk e misturado pro eletrônico, a minha cabeça, ela pensa muito nisso. Então tem coisas que eu não consigo Você tipo, expandir. Você diz assim, uhum. pega, ela pega... Ela fica com ritmo de base. A letra, eu não consigo pensar em alguma coisa que não rima com a raba. Sempre raba. Uh -huh. Raba, chão. Uh -huh. Rebolar minha raba, descer. Uh -huh. tipo, eu... fico assim. Entendi. Então eu preciso de alguém para vir aqui e falar, Camila. Desbloquear. Abrir uma outra. A pessoa... abre, que aí a gente vai trabalhando isso, sabe? Entendi. Abre um outro portal. É. Uhum. Então, quando eu preciso compor sozinha, que aconteceu agora, tem mais ou menos um mês, a gente tava produzindo uma música que até um reggaeton, não sei se vai ser. Tem isso também no mundo da música, né? Você faz a música, não sabe se a música vai lançar. Não, não sabe. A música tá lá, tá pronta, a gente. Não sabe uhum. se vai com a música, tá maravilhosa. Se vai rolar, se não vai rolar, tá feita, tá ótima. E aí, eu peguei e compus. O produto tá lá. Tá lá. Embaladinho. Peguei. Não, e às vezes demora tanto para sair, que depois já não faz mais sentido lançar depois. Sim. Perde, aí, o, time. Guardado, ah. perde, um... o, perde o time. Guardado. Música boa pra caramba. Perde o time da hora, né? Perde o time. Uhum. E aí, eu peguei e compus. Demorei, assim, uma... um dia inteiro. Uhum. Sentada na minha cama, escrevendo e bloco de notas, escrevendo no papel o bloco de notas. E aí, eu comecei... Como era uma música que era um reggaeton... Eu fui estudando as músicas gringas que eu escuto. Eu só para pra compor assim. Sim, aí, é o fui teu ouvindo, jeito. É o fui ouvindo teu as jeito. músicas que eu escuto mais, fui lendo a letra da música falei, hum, tá, faz um sentido. Peguei uma outra música, aí pegava um pop brasileiro, uhum. pegava um Justin Bieber e escutava o que o Justin Bieber falava. Aí pegava uma música argentina escutava o que a música argentina falava. E aí eu bolado. Vai fazendo um bem bolado. Mas eu, eu tenho né? que estudar para eu conseguir fazer. Entendi. Eu faço. Você mas precisa, não é com uma facilidade. Você uhum. precisa malhar o cérebro é, para ele é. entrar então, naquele. Tipo, se alguém perguntar, ah, Camilo, o que, que você faz hoje? Eu falar, ah, eu produzo, eu canto, eu danço, eu represento. Uh -huh. mas, eu compor é, é a última da facilidade. Entendi. Ah, é Entendi. Você vai. faz música, mas não música. é uma compositora. Não. É isso que e tá E favorita na sua vida? Nossa, a favorita foi um divisor, assim, eu digo, de águas. Porque uhum. ela veio… É, foi a, ela é bem pop. Ela é bem pop <laughs> funk, né? Ela é pop, bem popzão. É. Ela é uma música que ela foi… Feita pra ex-namorados. <laughs> hum. eu falava que era pra um só, mas depois eu comecei era a perceber… Era quase uma vingança. Uma vingança. Uhum. Era um, foi direcionada pra uma pessoa, assim, na minha cabeça… Só que depois eu comecei a perceber que tinha a ver com outros. Então ficou uma coisa assim, é para todos os meus ex, é isso aí. Ficou um, pra beijinho todos. um beijinho pra todos. no ombro pra todos! vocês. <laughs> mas é, é uma música que foi um divisor de águas porque eu só tenho duas músicas, eu sozinha, como é, artista sozinha, sem fites, sem collabs, uhum. etc. Foi a minha primeira, porque eu queria que fosse a minha primeira, para as pessoas entenderem quem eu era. Sim. Então, assim, a minha primeira música, não teve clipe, não teve nada, mas assim. Meu primeiro investimento, minha primeira coisa me apresentando para esse mundo. Porque antes eu era, entre aspas, só uma DJ. DJ? Eu tocava as músicas dos outros. Eu não tinha a artista, uhum. Camila Bruneta. Agora é Bruneta, porque antes era Camila Bruneta, agora eu tirei o Camila, só o Bruneta. Só ficou ah, Bruneta. Só Bruneta. Bruneta. Só DJ Bruneta. Bruneta. É, eu nem uso mais o Não, mais não, não entra DJ, Bruneta. Bruneta. Só a Bruneta. É, Bruneta. Já inclui tudo. Já inclui tudo. Pode uhum. usar o DJ também, no não moda eu bem. gosto, mas é, é agora é só a Bruneta. E aí. Foi essa primeira que se chama A Ser Maldade Ela é uma mistura de reggaeton Com um pouco de batida de funk Ela fala um pouco de espanhol, ela fala um pouco de português Ela tá ali apresentando pro mundo quem eu sou Depois disso vieram uns funks E sempre com pessoas comigo Favorita Foi a primeira música minha sozinha Depois de A Ser Maldade que eu fiz lá atrás E que teve um clipe, e que teve uhum, a minha identidade a produção, e que você que mesmo Tudo eu, eu mandando, eu produzindo uhum. Eu fazendo tudo do jeito que eu queria então assim, é, não tem um peso grande porque eu ainda não sou a artista gigante que as pessoas sabem quem são, que, quem Exatamente. é. Exatamente. Mas quando eu estourar. Mas tem uma identidade. <laughs> tem uma identidade. Uhum. Então quando eu estourar a pessoa vai lá e fala assim, nossa, olha só essa identidade Já dela. Já tem essa aqui. Sabe? Ou então por exemplo, agora eu tô cavando é, participações e fits e collabs com outras uhum. pessoas. Uhum. Como é que eu vou me apresentar? Eu vou pegar o favorito e mostro. Entendi. Entendeu? Entendi. Tipo é como se fosse um portfólio. Exatamente. Sabe, Acrescenta. Acho... É, uhum. né? a e mesmo assim, ela, ela tem ido foi muito um bem. Foi um super clipe. Então, tem, graças a Deus. Foi um super clipe. A música tá muito gostosa. Uhum. Por, eu tava sentindo falta de ter uma música que eu poderia escutar temporal, assim, na minha casa, que não fosse só falando, você sentar, vou rebolar. Entendi. Sabe? Que não fosse esse bastidão. É, que não fosse é. só pra pista. então uhum. é que, favorito, eu nem toco nos meus shows. Entendi. Porque não combina com o momento, uhum. sabe? Eu até toco assim, no final, às vezes eu falo, tipo, ah, essa é a minha última música de lançamento, eu canto. Mas depende do show. Depende, depende da, vibe, da energia, depende da energia. Exatamente, vai casar, das pessoas. Vai. Porque no final das contas, gente, é aquilo. O DJ, ele tá ali pra entreter. Exatamente. Não tá ali pra eu entubar as minhas músicas nas pessoas. se as pessoas vão falar assim, cara, quem é essa menina? Não tô conhecendo nada que ela tá tocando. Chata estão ali para se divertir e você tem e que fazer a batida que eles querem. E aí a pessoa vai ver assim, bruneta ou que legal. Aí eu vai entrar no Instagram, bruneta. Aí se eu converter as pessoas pro meu Instagram, pro meu é, é, Spotify, Deezer, Apple Music, tá maravilhoso. Aí elas podem Mas ter uma outra possibilidade é. tua. É isso. Não é entubar as minhas músicas. A gente vai escutar isso aqui. Não é. Vai escutar como uma consequência, sabe? Eu acho que falta também um pouco de senso na galera Entendi. que sai lançando um monte Entendi. de música é pessoa... tipo eu tô ciente que as minhas músicas não são conhecidas no Brasil, uhum. e tá tudo bem então, se Deus quiser um dia vai ser, Exatamente. mas até isso acontecer, vamos continuar fazendo o que tá funcionando, vamos fazer o feijão que com tá arroz bacana, ali pra você uhum. falar se você quiser falar, olha, isso aqui é minha música de trabalho uhum. e as pessoas vão receber com certeza. Mas assim, um minuto e meio acabou a próxima música. E exatamente. que a outra venha bombando. Porque se vier meia, meia boca, vai acabar com Acaba é. o Exato. show. Exatamente. Então tem que ser uma coisa planejada estratégica para também não cair a energia da galera, que senão as pessoas vão ficar. Imagina, você tá num com show certeza. que tá tocando funk, no horário áudio da festa, que as pessoas estão já. É, sabe, exatamente. Sabe, já tá todo alguém, mundo bebendo, soltinho. Já todo mundo solto. Uh -huh. Aí você vem com uma música. Uh, legal! exatamente se fosse eu de público ali, eu ia falar assim gente, pirou não tem nada a ver, né essa tipo assim tá, tá fora doida. do contexto essa menina tá doida, bem bacana isso que você tá falando, é né, essa visão Buraneta. essa é. visão de, de saber a o que fazer a gente tá numa festa, né, e assim, a gente gosta muito de música, eu e Ana a gente gosta muito mas é uma coisa que tá agora com você aqui tá caindo umas fichas, sabe, assim como que é que vocês vão pegando tipo, ah, contratamos o Jay ele já não chega lá, pá é. Né? Um DJ a gente começa tem que saber com uma música. Pulsação, né? é. E aí vai vendo, o povo já tá começando a esquentar, estão tomando um drink. E quando vê, já tá todo mundo na pista. É. E aí é a hora que você isso tem que é segurar. Difícil. Como que é isso? Essa é a parte mais. assim. Você é, vai é... Ah, pegando a experiência, hum. né? Mas uh -huh. eu acho que é mais difícil a leitura de pista, você tem que ter o feeling. Exatamente. Porque tem uma coisa que é muito difícil que tem muitos produtores musicais que querem ser DJs. Só que é, você pode ser um. Um produtor puta maravilhoso. Produtor, um exatamente. Puta produtor. Só que você, não às vezes, não tem o feeling de pista. Exatamente. Uhum. E o contrário, tá? Você pode ser um DJ que você quer fazer produção, só que não você não consegue. tem o feeling da produção. Uhum. E tá tudo bem. Por isso que eu falo, gente, ninguém consegue um ser. Ser bom, extraordinário maravilhoso em tudo. Em exatamente. Tudo. Foca numa coisa e, e saiba o básico. Você tem que saber. Senão você não é um artista completo. Você tem que é. entender o que, que tá acontecendo ao seu redor. Você tem que ter. É, você tem que sentar no estúdio e entender o que, que o produtor está te mostrando. Você tem que saber comunicar ele o que, que você quer na sua música. Sim. Então isso é muito importante. Você tem que saber. Você tem que não ter esse tem como conhecimento. Você, ser extraordinário né? em tudo. você quer ser o melhor cantor, o melhor dançarino, o melhor compositor, o melhor DJ, e o melhor produtor e ainda fazer um marketing maravilhoso não. e ser o seu próprio investidor, meu não, amigo. Não dá. É. Vai centralizar não e dá. não vai e ficar legal. E você vai ficar doido. Vai, vai ficar, vai ficar Exatamente. doido. Exatamente. Não tem como. Então, a arte ela, ela é, um, é um ambiente de, de colaboração, é. de delegar, é de isso. somar. Não tem como. É por isso que existem. É, Até profissões porque você, tem que, dentro você disso não combina aí, com o público, né? O público vai estar tá lá e você vai ter que fazer a leitura do comportamento é daquele público. É, E aí tá o negócio difícil, porque eu já. O que me trouxe muito essa experiência de feeling de pista. Foi a tardezinha. Uhum. A tardezinha hum, do Thiaguinho. Eu rodei é durante tardezinha. quase 4, 3 anos com a Tardezinha Brasil. Uhum. Eu Olha, era a DJ bacana. residente da tardezinha. Ah, você era a DJ da, da, tardezinha. da Tardezinha Que delícia, hein? Ah, que e maravilha. aí eu fazia, antes do show do Thiago, uhum. eu abria o show, aí o Thiaguinho cantava lá e jogou 87 horas dele, que Exatamente. ele nunca é. Gente, não consegue. Que energia, né? Que energia. Não, que voz, porque. É. Que, que, que eu pode, depois né? de um podcast Roca Exatamente. Falo pouco também? Eu depois de ah, Imagina ele depois de seis horas de show, sete horas de show. É, é impressionante. Bizarro. É impressionante. Bizarro. E eu tocava depois, o uhum. antes e o depois. A maioria das vezes. Tinha vezes que era outro DJ, mas a grande maioria era eu. Uhum. E a gente viajava muito. E cara, a pista do Rio é diferente da pista é, do Nordeste, que é diferente da pista de São, de São Paulo. Paulo. do Rio de São Paulo já é completamente diferente. É. Tocar no Rio tocar em São Paulo? Gente. Já mudou. Completamente. Até eu entender isso, eu tomei umas porradinhas em São Entendi. Paulo. Eu falava, gente, mas no Rio eu, eu bombo. Por que, que tá todo mundo exatamente, assinando pra minha cara? Exatamente. Ninguém tá gostando do meu show? Exatamente. Então você se sente uma porcaria, né? Exatamente. Você fala, caraca, que droga! E aí você vai pro Nordeste você fala assim: ah, tá todo mundo muito animado. Aí você. Assim, o Nordeste é enorme, né? Então, assim, você vai pra Maceió, é uma coisa, Recife já é outra. Totalmente diferente. Fortaleza já, já vai é outra. ser outra coisa. Então você Isso. tem que entender o que, que tá acontecendo. Que é diferente do Rio, que é diferente de São Paulo, que é diferente de Brasília, Exatamente. que é diferente de. e por aí vai. Sabe? O Brasil toquei... é imenso, né? Como Eu se estivesse toquei... tocando em países é. diferentes. É bizarro, bizarro. E tem músicas que explodem uhum. lá que não chegam no Rio de Janeiro, não. São Paulo. Não e que chega. lá é um sucesso avassalador não no Nordeste. Isso é impressionante. Exatamente. Eu toquei agora em Manaus, toquei no Festival de Parintins. Uhum. E aí, outra coisa eu outro, fui para outro mundo fui é. pra lá é. com, um pensamento de porque eu vou estruturada a base do meu set é mais ou menos a mesma o início e o fim uhum. eu mudo normalmente o meio de acordo com o feeling da pista é. piada gente eu cheguei Notinha. lá com, o quê? eu cheguei lá comecei a tocar o que eu sempre toco no início né a galera começou tava animada só que começou a chover e a galera começou a ficar ensopada falei se eu mudar agora porque eu quero mudar isso pensa né e eu molhada ensopada também ventão, Entra, tá cuidando é. do equipamento porque não pode molhar e eu pensando, gente, se eu mudar isso agora, acabou, vamos, tá, vamos acabar a energia. Uhum. E aí eu comecei a pegar umas músicas antigas com batida de, de eletrofunk e de sertanejo com funk, que Olha, a galera ama. A tirada da hora. Né? Sim, é o feeling da pista. E Exatamente. aí a galera ficou na chuva. Ensopado. Parecia, assim ligou Gente, parecia que tinha ligado chuveiro. Entendi. Era aquela chuva que não parava. Eu parava. Molha. E molha, o povo vula. lá. E o povo lá. Pulando. Então, assim, você tem que ter. Você pode muitas vezes ir com uma ideia de uma coisa pronta na cabeça uma estrutura ali. Mas saber ali, que tudo pode tudo mudar. Tudo pode mudar. O Rio para mim é o lugar mais fácil, né? De tocar. Sim, eu acho que qualquer você é coisa carioca, que eu toco aqui, né? eu já sei. É. E outra que tem os meus amigos aqui. Sim. Então pode estar uma porcaria o meu show, mas vai ter todo mundo ali pulando cantando. Entendeu? E vai estar ah. tá a energia <laughs> boa. Eu falo, ah, foi ótimo ali todo mundo cantando. Aham. Uh -huh. é... São Paulo também que tem uma galera conhecida agora fora. Você é tem sempre que estudar um mesmo, né? Você é tem que estudar, um entender. Você tem que estudar, tem que entender. Não adianta você chegar com a receita do bolo, que não, não tem receita mesmo. de bolo. Por exemplo, sertanejo é muito forte muito no Centro-Oeste, mas muito, muito forte. em São Paulo pode... também. Forró é muito forte. O meu escritório de São Paulo só tem eu de, de pop. Uh -huh. Assim, Todos os outros são sertanejo e eletrônico. Uh -huh. Só que assim, o sertanejo, gente, eu não consumo sertanejo. Eu consumo básico, que chega até mim de, de, de famoso, sim, sim. que explode. Hum. Eu não consumo sertanejo. Aí no outro dia eu tava num show que teve, em São Paulo, que tava tocando uma banda sertaneja, uma dupla sertaneja. Todo mundo cantando, assim. E eu assim, ó. Gente, não, e essa coisa de levar o sertanejo para música eletrônica, eu acho que faz eu todo adoro. sentido. Eu eu acho que fica muito eu muito acho bom, porque o sertanejo, e pro ele funk tem, um também peso. tem umas versões de sertanejo Ai. com funk muito muito boas. legal. É, e isso nosso país tem essa dimensão, é. né, continental para poder misturar. É. Porque eu acho o seguinte, o, o sertanejo raiz, ele é muito denso, é. né? É. Geralmente é uma tristeza, é, é uma traição, é uma, é palavra, uma mágoa, né? É. é uma vingança. Na hora que você põe na música eletrônica, dá pra brincar com aquilo ah, também então é. eu acho que pode ser uma pegada muito bacana é, e pega pista, né, Exatamente. que a galera gosta porque a galera se sente representada, é, é representada pela aquela música que tá lá que Exatamente. você foi traído, que corta os pulsos mas aí ela tá pulando, tá pulando. ela tá exorcizando tá então... mas é uma coisa que é engraçada, porque eu não consumo eu não consumo e aí, eu sou a vergonha da agência, né? Não é possível que você é a única, mas não sabe nada. Eu falei, Olha, você filho, vai mas... ter que se aprofundar. Agora, não, depois desse ter... dia do show que eu fui, uhum. na hora, já seguir no Spotify, já comecei a escutar, seguir no Instagram, eu falei, gente, que vergonha. E era Tem uma sertanejo conhecidíssima, e a sabe? mulherada aí eu, gente... no, no, no sertanejo é forte. É forte. É muito é forte. Né? Então, assim, aqueles clássicos sertanejos que explodem, eu sei todos, uhum. mas são os clássicos, você bota um pouquinho pra trás e eu não sei nada. Exatamente. Você mas... às vezes sai de um show e vai pra outro. Aham. Uhum. Aham. Uhum. Agora eu tenho feito menos uhum. isso. Tenho feito menos por causa do horário. Uhum. Antes da pandemia, é, eu não tava nessa agência, eu tava em outra. Antes da pandemia, era outra DJ, era outra pessoa, outra era Camila uhum. Bruneta. Uhum. E aí a Camila Bruneta tocava de sexta a domingo. E tinha vezes que eu tinha, assim, dois, três, já tive três shows na mesma na noite. Na mesma noite. Então, e a gente não prezava muito a questão é Que não prezava a imagem? Prezava, mas assim, esse negócio daí, não tinha, a gente gastava a imagem. Era o volume. Uhum. Era, era o volume. volume. O cachê era mais baixo uhum. e a gente tocava pra caramba. E não tinha posicionamento. Aí eu é, vamos tentar tocar no horário mais nobre, uhum. pra galera, né, pra ser o uhum. artista principal. Começar a fazer a seleção, te... né? Não, mas... era o que vem, vem, preciso pagar minhas contas e vambora. E eu uhum. também não tinha essa percepção, sendo completamente sincera, claro. de é, futuro. Uhum. Eu sempre fui uma pessoa muito imediatista. Mas você vai morrer amanhã? Sagitário. Eu vou ficar pensando, sagitário. Uhum. Eu vou ficar pensando, daqui a cinco anos, eu quero fazer curso de produção, eu quero cantar. O que, que você quer fazer agora? Uhum. Agora, eu quero tocar ganhar dinheiro. Uhum. E, mas e amanhã? Não, sei. Uhum. E aí eu lembro que eu tive uma reunião com essa minha agência antiga, e foi uma moça lá e falou: você precisa começar a agir como DJ nas suas redes sociais. Porque eu entro na sua rede social, você é influenciadora. É o teu feed bonitinho, de acordo com cor, que tava na época na moda. Lembra que você uhum. viajava, fazia tudo azulado, aí bege, uma coisa filtro, meio, meio filtros de cor. Pinterest. É. Sabe? Uma coisa é, meio assim, Pinterest. fotos maravilhosas. Exatamente. Porque o meu marido meu noivo é fotógrafo, então uhum. a gente tirava fotos lindas viajando. Tinha uma foto me tocando. Não é nada. <laughs> Mas Rio me conhecia, então eu não precisava ficar mostrando que eu Sim, era DJ. mas porque olha a questão do profissionalismo, Louca, né? Você tava queria. ainda naquela vibe, gente, vamos indo, vambora, vambora. vambora. Eu não tinha que precisar ficar lembrando as pessoas que eu sou DJ, porque uhum. eu era automaticamente chamada pra tocar em tudo. Entendi. Então eu não precisava. Aí aquilo me chamava a atenção, o que, que eu fiz? Eram três fotos normais e uma tocando, perdida, ali no meio. Só pra <laughs> dar um calma boca na moça, entendeu? Entendi. Mas, mas você ainda não tava assumindo não isso? Não tava assumindo. E aí depois disso eu falei: caraca, veio a pandemia. Eu falei, putz, agora... Aí maluco. quando você... A pandemia parou. Parou. Falei, e aí que você que teve fazer? a noção muito mais de reprogramar o que você queria. Totalmente. E sentiu falta pra caramba. Eu senti falta. o que, que eu vou fazer agora? Porque eu não sei se vão continuar me chamando quando acabar. Não sei quando que essa bagunça toda vai acabar. É. Uhum. Se vai acabar, vamos ficar presos aqui pra sempre? O que, que vai acontecer? E aí eu falei, bom, agora eu acho que eu preciso profissionalizar o negócio, né? Vamos aprender alguma coisa, vamos soltar uns remixes por aí. E aí, veio o remix de várias queixas dos Gilsons. Que uhum. isso aí. Eu tenho pontos chaves na minha carreira que é, são muito engraçados, que, assim, são viradas de chave. Vambora foi o início. Uhum. Tardezinha. As festas, tardezinha, uhum. tocando com. Remix de Thiaguinho. várias queixas. Porque, assim, antes eu era a menina da Vambora. Uhum. A menina da Vambora, do nada, eu comecei a virar a menina da Tardezinha. Então, do nada nos lines era Camila Bruneta DJ da Tardezinha. Então, eu parei de ser a DJ da Vambora. Sim, acabou. Eu comecei a ser a DJ Outra da Tardezinha. Etapa. Outra etapa. Outra etapa. Uhum. Aí eu falei, tá. Beleza. Não quero ser DJ de nada, mas tudo bem. Okay. Vamos uhum. com o flow. E aí veio pandemia Camila de Várias Queixas. O remix de Várias Queixas bateu mais de 10 milhões no Spotify. Olha que bacana. Então assim, teve um dia... Eu sempre quando essa história, que eu fui no hospital. Eu tava na e pandemia. E por que você escolheu Várias Queixas? Então... Não sei. <laughs> Adorei. Não sei. <laughs> Porque era uma música estourada. Tava, todo mundo tava, tava escutando. Mas não tava, vezes. assim... No, já tinha passado um pouco, uhum. eu acho, quando eu fiz... Mas várias queixas estourou num nível que eu fui pro hospital achando uhum. que eu tava tendo um, uma, um infarto e era Entendi. só uma crise de ansiedade. De ansiedade. Uhum. A pessoa que tá achando que tá infartando vai dirigindo pro hospital. <laughs> Oi, cheguei na emergência, tô infartando. Olha, eu tô infartando, tô infartando. Pressa é. É é morrer. E aí a médica que me atendeu falou assim: Camila Bruneta, você não é de DJ que fez várias queixas? Eu falei, Pô, posso nem morrer em paz. Exato, pensei nisso. Então, assim, quando eu vi que realmente cresceu esse negócio. E aí veio várias queixas que explodiu, graças a Deus. E aí me deu uma outra. Visibilidade. Uhum. É uma outra notoriedade dentro do negócio. Eu falei, poxa, bacana. Vou ficar fazendo, uhum. soltando música no uhum. Spotify, nas plataformas digitais principais, porque é isso que vai me movimentar enquanto estamos na pandemia, já que eu não estou fazendo show. E não fiz mesmo. Tiveram aquelas brechas, ah, tem que fazer. É, o teste, tocar de máscara, de distanciamento, mesas. Quando começou a abrir esses negócios, eu comecei a tocar um negócio pontual. Uhum. Isso durou tão pouco, eu acho que eu devo ter feito uns três desses. E aí voltamos, fechar. Aí teve Réveillon, eu toquei no Réveillon, tudo separado. Toquei milagres nesse Réveillon da pandemia. E aí Olha. era todo mundo separado, em mesas e camarotes. Eu uma tinha que baixar o som, falando, né? gente, quando for pro banheiro, por favor, use máscara, senão eu vou ter que desligar o som. É muito era assim. É. Só de lembrar isso, eu falo, gente, é. realmente, uma coisa louca que a gente viveu. E aí, depois de várias queixas, eu comecei a, a fazer, fazer mais. mais. Remix. E aí foi a virada de chave da Camila DJ pra Bruneta. Pra Bruneta, Bruneta. Uhum. e pra, pra toda essa parte do autoral, né? Uhum. E aí eu acho que isso foi o diferencial, assim, da coisa. E por que eu comecei a falar e você me perguntou uma coisa e já não perdi o fio da meada? <laughs> Vocês podem me, me, me diagnosticar com TDAH Depois assim. Eu... Ah sim. <laughs> dessa. É um pouquinho sim, Não. Sem não dor, desse podcast. É muito, é muito Sagitário. É. É, muito sagitário, é porque você. A gente. Você entende. tava falando exatamente dessa das fases suas. Isso das. Fases. Aí foi tardezinha da, da, virada. da virada que você sempre tem a virada. É isso. E aí veio essa virada. Que foi a Pandemia festa Vambora depois veio entendeu? o Remix. É. Porque aí eu parei de tocar e aí surge a Bruneta. no Rio, né? Eu tocava muito no Rio. E aí eu comecei a gastar muita imagem no Rio. E agora, a questão de posicionamento, que a gente voltou pra falar mais. Você é, vai troc trocou de agência? Eu troquei de agência. A gente, eu fui para uma agência que é, tem o sertanejo, eletrônico e tudo mais. E agora a gente começou a ter que... Por posicionamento e estratégia e, enfim, tudo. N coisas de carreira, a gente começou a ter que pontuar em alguns lugares e diminuir... Uhum. a gastação de a imagem. disponibilidade é. né então assim tem fina... antigamente eu não tinha um final de semana livre não tinha agora eu tenho uhum. mas a gente fez o contrário e que que você prefere você prefere trabalhar todo dia ganhando pouco ou trabalhar uma vez na semana ganhando muito uhum, gente claro. com... todo mundo vai falar eu é. trabalhar uma vez na semana ganhando muito não, pessoa. e aumenta a tua visibilidade. Aumenta também. a visibilidade e aumenta aquela coisa do desejo. Uhum. Você gostaria eu quero de ver o mais. Show da Ivete... Eu sempre dou o exemplo da Ivete Sangal, que eu amo a Ivete Sangal. Gente, todo sou, tipo, mundo fã. ama a Ivete. Você gostaria de ver o show da Ivete Sangal todo dia? Todo Não. final de semana? Não. No início você vai achar o máximo. É. No primeiro os 15 dias você vai achar o máximo. Mas Depois de um é, mês você cansa, não aguenta é, mais aqui, vai mais Mas andalo. é a questão do, do capitalismo, né? Você tem que equilibrar a oferta, oferta e demanda. E e procura, demanda é. né? Tipo assim, é se você põe demais, você é sobrecarrega, né? E aí a gente começou a fazer menos show no Rio, uhum. que era onde a minha imagem já está feita. Uhum. As pessoas no Rio já me conhecem, já está maravilhoso. Uhum. Então vamos fazer o seguinte: vamos então, começar vamos a pontuar. Conquistar em novos praças, territórios. Em outras né? praças. E aí a gente sobe o cachê, uhum. mas também o show tá mais caro, porque agora eu consegui botar ba balé. Então tem uma apresentação Olha. que tem, tem as bailarinas, aí eu uhum. vou lá para frente, danço com elas. A gente faz coreografia as músicas, assim, então... É... Isso veio depois do Lola. No Entendi. Lola Palusa... E você tá fazendo mais um show. Agora é show. É, não show. é só tocar. É, não é só tocar. Você tá fazendo um show e, mesmo. E esse final de semana eu toquei, e eu, eu tava no palco... Tinha escada para subir e descer pra onde as bailarinas estavam. E eu tava com um salto desse tamanho. Toda hora que eu tinha que ir lá para frente, falava... Misericórdia, lá vou eu, desço a ah. escada, subo pro cabalé. Aí eu volto. Aí eu falei, eu vou cair daqui, gente! Hum, em algum momento ah. eu em algum vou momento cair. eu vou cair. Mas uhum. hoje é um show, assim. É uma Entendi. coisa que É já um show. É um formato de show. Que, que legal, é diferencial. né? Diferencial. Não, e, e também você foi para uma agência que tá muito habituada a fazer show. Show mesmo, né? Com efeito... É. Com fumaça, é. com efeito especial... E que te leva um pouquinho pro tempo do Vambora. É. Né? É de cenário. É quer isso. dizer, você tá voltando à Bem origem. Os shows geralmente são looks mais anos 2000. Uhum. Porque eu tenho essa pegada de anos 2000 muito forte. As músicas que eu toco no show, a mais que eu toque pop, eletrônico, funk, uhum. é, eu diria que 75% Por cento. do show são músicas mais antigas. Uhum. Não necessariamente antigas 2000. Entendi. Mas antigas tem 2000... Mais antigas é, de alguns bons anos atrás. Muito difícil. 80. É não, assim. É, por exemplo. Como é que eu vou dar. Tem música. Deixa eu pensar. É, da Beyoncé. Who uh -huh. Run the World, Girls? Ela não é uh -huh. tão antiga. Não é da época de 2020, é, mas se já não me engano. Tem, mas já tem uns tem bons, tem, tem, tem tem né? bons anos. É, tem décadas. Tem uns uh bons -huh. anos. Tem décadas. Evoluiu, que é um funk. Super clássico do Kevin e o Chris. Ele não é um funk de anos 2000. Uhum. Mas ele é um funk pré-pré pandemia. Deve ter a pandemia. Tem já o quê? Quatro anos? É, a gente Deve ter fazer. uns sete anos a música, uhum. uma coisa assim. Então tem as músicas normalmente que eu toco. 2017. Uma mais coisa verdade. mais ou menos assim. Então uhum. as músicas que eu toco, elas são mais antigas. Mas isso é uma estratégia minha, porque eu toco músicas novas também. Uhum. Eu vou sentindo que dá para tocar no meio pra galera não ficar também, tipo, pô, que claro, só vai tocar um funk claro. novo. Mas eu sinto que todo mundo toca o funk novo. Então está tá sendo um divulgado, né? É fica um show igual. Não, e a tua pegada é a pegada do replay. É. É a pegada do vintage. É tem essa coisa, eu acho que você não pode Por isso perder que tem isso. Toda uma Até se você do, de muda, roupa. exatamente. Se você muda o gênero, tipo assim, vamos pro sertanejo. Sertanejo né? antigo. Sertanejo é. antigo, isso, entendeu? entendeu? É, não é vai isso. ser, pode até botar. É. um ou eu duas toco música, eu, é, eu toco, por exemplo, eu, toco, eu fiz um remix de Marília Mendonça uma uhum. vez. É, a música deve ter dois anos, mais ou menos. É nova, razoavelmente Sim, é nova. nova. né? Então, assim, um remix de funk com, é, com essa música. Então, são umas coisas pontuais que eu toco mas num geral são coisas mais antigas mas até eu... os eletrônicos antigos que eu toco é da época do David Guetta, David Guetta maravilhoso, Calvin Harris é. são as músicas antigas dessa galera sabe uhum. então e eu gosto muito disso porque são músicas que não tocam em, no set de qualquer DJ até tem umas músicas que tocam sim não uhum. sou a única exclusiva que toca essas músicas sim mas num geral não não e tem um público é isso que eu tô falando é... assim tem uma demanda por coisas do revival é. mesmo. E eu acho né? que fica diferente, porque aí eu consigo me encaixar nos lineups dos shows, das festas, uh -huh. dos festivais, sem bater de frente Exatamente. com outros artistas. Por exemplo, ah, vai ter Dennis DJ. Pode ter Dennis DJ. E pode ter bruneta. Com certeza. Porque a gente não bate totalmente de frente. Totalmente diferente. Exatamente. Entendeu? Não bate de frente. O Denis também é maravilhoso, mas maravilhoso. são duas coisas totalmente entendeu? diferentes. Pode ter Pedro Sampaio? Pode, pode. ter bruneta. Porque uhum. não vai ter a mesma coisa. Não. Vai ter uma coisa ou outra repetida, mas com versões Conver completamente exatamente diferentes. Isso que eu ia te dizer. Não, não vai. Você bater. participa de tudo. Tipo, agora você tá ali, tá com as bailarinas e tal. Mas você do participa do... de tudo. Da coreografia. Do cenário, luz. É um luz. caos de ver na minha cabeça. Eu participo de tudo. Ah. É um caos. Você quer... Você quer Eu sou tá... muito Você quer dominar tudo ali. Sabe? Tudo o que vai acontecer enquanto você tá ali. É um problema. É. Eu... É. Eu preciso... Porque isso usar penso... um desgaste é. muito grande. Eu penso na roupa do balé. Eu penso na roupa do meu show. É... Eu levo a roupa do balé. A roupa uhum. fica na minha casa. Elas usam... Se trocam lá, devolvem, eu lavo e levo pro próximo show. Então assim, entendi. pra ter certeza que vai estar tá lá. Tudo Lavadinha, tudo direitinho. bonitinho, sem estragar, sem di... qualquer coisa. Então assim, eu vou e levo. É, as minhas roupas, a mesma coisa. Eu que organizo, assim. Já tive stylist uma época, mas eu achei que fazia mais sentido, porque o, o stylist tem muita gente, né, trabalhando. E aí eu ficava nervosa, porque a roupa não chegava na hora que eu queria que chegasse para eu poder arrumar minha mala, uhum. experimentar. E aí, às vezes, chegava, tava largo, tava apertado... E aí aquilo ia me dando uma angústia. Eu falei, quer saber? Eu vou me virar. Então, vou fazer. Eu tenho um armário. Uma parte roupinha. do meu armário, todo o setor, tipo roupa de show. Uhum. E como é uma vibe anos 2000, o que, que eu fiz? Eu tenho, tipo, uma saia, um corset, luva e uma bota que vai até o meu joelho vai ao, ao de tempo. todas as cores. Uhum. Então, assim, eu vou normalmente. Tem a foto aí da, da... Que Só ela porque tá eu falei, uma bota eu tô com é... short, não tô com a saia. Mas não, também... mas tá. E tá com uma Ai, bota que lindo, imensa. Então. Tem uma com a bota? Tem, eu acho que essa. Aí, aí ó. Olha então ela. você devem ter Entendeu? uma bota Olha, prata. Tem dois mil, sabe? shopping Tem uma bota dois mil. e um croppedzinho. Você participa da produção da roupa também. Tudo, isso aí é mil. É, mas isso aí é interessante porque ela vai rodando e... as cores, né? Você deve ter uma bota dourada. Tem bota de todas as cores. Todas. todas. Rosa, bota, rosa, prata. Metalizada branca, preta, uh -huh. verde. Luva de todas as cores pra fazer tá, a combinação. Para fazer, tá. Aqui nesse momento é a parte lá com a bailarina. Eu subo, é, saí eu fiquei com preguiça de descer, eu subi em cima do, do DJ. Da... Ah. <laughs> fiquei com preguiça. Era uh -huh. muita escada. Aí, ó, óculos. Uh -huh. Aí você fez lá, lá, de de lá, mesmo, de lá de cima mesmo, tá. Fiquei. É, às vezes tem óculos, às vezes não. Uh -huh. Mas sempre algumas coisas pontuais, tipo cinto. É uma coisa que era muito comum do, dos anos 2000. Então, às vezes, é tem aquele... eu tenho um cinto escrito meu nome. Uh -huh. De pele. Lembra aquelas coisas que a gente botava uh -huh. no biquíni, aquele negocinho assim? Sim. Tem. Então, eu variando. variando. Feito uma correntinha. Correntinha. Né? Então, assim. Que tá ali. Jeans, eu é uma corrente. Muito. O meu look uh -huh. do... Eu fui tocar no Camarote Brahma, num festivalzinho que teve. E era todo jeans, que uh -huh. usa muito a menos 2000. Então, assim. Uh -huh. Muito, muito mesmo. E aí, tem que tudo combinar, né? A maquiagem, o cabelo, tem que pensar... E isso tudo. tudo você que faz. Eu por que isso que, que ela a foi é. Tá vendo? É, é foi, tá falei, dirigindo. Tá é, né? é, dirigindo, porque é. não posso nem ninguém dirigir pra mim. Tá? Ex exatamente, ela falou pro coração, não para não. agora. Que agora, eu já diga... passou algum perrengue? Tipo, você já contou aí um pouquinho de chuva, mas já teve, assim, algum chuva perrengue parandinho. que paralisou você? Durante um show. É, num show, assim. Perrengue não, mas já teve falta de respeito, que eu só teve Olha, uma vez que aconteceu. É bom sim, falar sobre isso. E eu saí do palco. Foi a uhum. única vez. Vocês nunca vão me ver fazendo barraco, saindo do palco. Ou brigando eu posso, com nunca, eles. Nunca, uhum. nunca, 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 nunca. posso brigar quando eu descer, chorar as minhas pitangas e gritar com os meus tá amigos certo. e com todo mundo. Palco é mas eu nunca, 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 nunca vou fazer qualquer coisa. Eu já, eu já me diminuí para poder fazer o show funcionar, Entendi. porque eu fiquei com na é pena a palavra, mas é porque respeito ao público. Respeito ao público, eu contratante. Como acho que ele não me respeitando? Eu falei, cara, eu vou fazer porque não vai ter um a para falar de mim. Porque eu acho que lá atrás eu fui muito invalidada. Entendi. A gente, e você de deixou terapia, também, e, hoje eu falo né? sobre. e você deixou. E eu deixei, mas, você não, não, não tinha aquela coisa de estabelecer os limites. Porque como eu não levava nada a sério? Exatamente. Então para você pode, pode. Você exatamente. Mas eu fui muito invalidada e por muitos anos eu deixei me, me invalidarem. Uhum. E quando eu comecei a ter que lutar por pela espaço. validação uhum. e pelo espaço, eu comecei a ver o quão frustrante isso era. Eu falei, cara, não preciso ficar falando isso, tipo, fazendo isso. Como é que você não tá vendo? Porque aí fica uma coisa petulante, uhum. tipo, arrogante, sabe? E por ser mulher. Se um homem fala a mesma coisa que eu tô falando, na mesma internação, com as mesmas palavras, ele tá se impondo. Se é mulher, você é grossa, você é estúpida, você é mandona. Você Ou é uma... Então tá em TPM. Tá em TPM. Ai, me mata, sabe? Olha só, é. É. É um ataque. Exatamente. Ih, tá dando piti. Exatamente. Então, assim, é muito difícil. É uhum. muito difícil. Ontem eu tava fazendo umas fotos para umas músicas novas e eu tava falando, só que eu sou muito direta. Eu não fico de, de firula. E eu, eu tive que ser assim. Porque eu era muito fofinha. Uhum. E aí hoje, era um personagem, agora já não é mais personagem. Virou eu mesma. Porque eu é, não tenho mais mesmo. paciência. Uhum. Entendeu? Então eu não, vou e também E também é outro time. Você aí, hoje eu... sabe de coisas que você não sabia. E aí, ontem não tem também... mais como se comportar como não. se se comportava. Senão e você aí... não tá aprendendo com a vida. Ontem o cara é. chegou pra mim e disse, nossa, você não precisa ser grossa, né? Aí eu olhei pra cara dele. Falei, vambora. É tipo assim, ignorei. Porque eu poderia sim, dar ali uma lição sim, de moral. Sim. Mas eu, falei, eu vou perder uhum. meu português. Minha salia Eu não, deixa que você que eu sou grossa. Let's Vai, fazer as fotos logo sabe, então assim, eu sei que eu sou um pouquinho grossa às vezes mas eu, eu não é, é não é grosseria de falta de educação é o jeito de falar, de ser muito direta Entendi. de não gostar, objetiva, objetiva. pragmática, é, do muito... tipo assim tem que acontecer isso um é aqui então, vamos embora, é vambora eu tipo mesmo você não manda, eu não mando oi no whatsapp não, é isso que eu tô falando, é eu vambora não mando... eu te mando mas assim, que horas que é, qual o endereço tipo, Entendi. Oi, tudo bem? Como você tá? Vem cá, posso fazer uma pergunta? Ai, gente, só aí já perdi Entendi. muito tempo. Entendi. Você é do vambora mesmo, é. gente, vamos. Entendeu? Vamos. Por isso que vamos às vezes eu mando fazer... áudio. Eu falo, oi, amiga, é. tudo bom? O seguinte. Fazer o que tem que ser feito. Porque se eu, eu escrevo, imagine. às vezes acham que eu sou grossa, mas aí quando eu mando áudio, tá vendo que não. Não, sim. Né? É, é o teu jeito. É complicado. Jeito. Uhum. E aí, é perrengue, não, perrengue, você tava, do perrengue. e aí foi a única vez que você desceu foi no réveillon, é. no último, foi esse último réveillon, se eu não me engano, eu tô perdida no espaço-tempo, mas tempo, eu acho que tá foi tá todo esse mundo último. assim, ninguém voltou depois da pandemia não, ninguém é. voltou Eu tô com perdida, tempo, mas eu acho que foi esse último réveillon, eu toquei num lugar que, uma logística a logística era muito, cara. nossa, a malha aérea tá péssima né, logística pra chegar no lugar que eu ia tocar, era longe beça era perrengue, era tipo, seis horas de carro quatro horas de voo, mil escalas eu saí no é. dia anterior, de uma cidade que supostamente era do lado, e eu cheguei, tipo, à noite do outro dia, assim, quase que 24 horas. Uma loucura. É porque depois da pandemia, os voos ainda não, o a Rio aviação Rio ainda não voltou até disponibilidade. Fora eu, eu voltar, né? Exatamente. É. Que antes, assim, gente, Rio São Paulo. Isso. Não. Eu agora... prefiro ir andando vou é. andando, vou andando, <laughs> gasto minhas é. pernas, faço uh -huh. meu carro. É. Vai de carro, vai perrengue, de carro. Perrengue, uh -huh. perrengue. Assim, agora eu só vou, ou se tiver uma, uma promoção muito boa, ou vou é. de, de ônibus. Uh -huh. De leito, leito, cama, vou dormindo. Princesa, isso acordo isso lá. Porque não dá, não, não dá. dá. Até dá carro certo. tá caro, porque a gasolina tá, tá cara. Tá. O... E os pedágios. Os pedágios é. tão caros, e você Exatamente. se desgasta tendo que dirigir é, dirigi. seis horas, cinco horas pra São Paulo. É verdade. E aí, é, cheguei lá morta, exausta, à noite, jantei, acordei já no dia 31 pra tocar. Dia 31 é o dia mais importante de show. Uhum. É o é. Réveillon. É o dia que a galera desembolsou uma grana para estar tá ali. Com certeza. Verdade. Pode ser que esteja por você, pode ser que não esteja, pode ser que esteja pelo, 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 pelo... todo da festa, uhum. não importa. Mas você está na online, lugar, você Você é importante, está no dia 31, você é importante. Se bote no seu lugar de importante. Não uhum. fica querendo se desmerecer o tempo todo também, não. Então, você tá ali, você merece estar tá ali e tem gente que está ali para te ver também. Então, dito isso, ok. Vamos trabalhar. Tava tocando, maqui... e era um. Gente, o lugar. A água era muito. essa dobra. O meu cabelo. Tava branco. Você não tem noção. Ah. Eu tava loura, né? Porque meu cabelo ah. era platinado. Uhum. Agora é que eu tô morena. Desse. Mas parece a Shakira. Só ah. ah, sem os cachos. Entendi. É. Você consegue imaginar entendi. o que, que tava? O cabelo da Shakira, assim, aqui desse hum, tamanho. Entendi. Assim, armado, que eu não conseguia passar um livinho que o meu cabelo não ficava eu entendi. Uma loucura. Ressecou. Seco, puxinho uhum. de sal, parecia que eu não tinha tomado banho. Eu falei: "Misericórdia". O hotel a luz vinha, porque muita gente cidade pequenininha, é, não né? Não dá conta. E Isso. aí eu não conseguia secar o cabelo, não conseguia mal maquiar. Falei: "Vamos embora, vou assim mesmo". Uhum. maquiei e fomos. O secador não funcionava, não funcionava porque é o muito. Secador. Gasta é muita, muita gente energia. Usando, muita gente... cidades é muito. pequenas são. Exatamente. É muita gente, não tá acostumado. Acabar a Caraca, água. Não, acabou não. a água no meio do meu banho, eu tive que esperar é. um pouquinho. É. Talvez era uma mistura de sal com shampoo. É. né, Com uma é. coisa meio... Exatamente. É. Era assim. É. Deu, uma, deu uma ligação química esquisita. É. Eu tentei prender, mas, gente, prender era pior. Quebrava. <laughs> Podia quebrar o cabelo. Cara, eu prendi o cabelo e ficava. Hum. É. Aí o cara, não dá. Não dá. Aí eu, beleza. Fui tocar, abracei, porque eu gosto do cabelo cabeloma. Tava over, mas tudo bem. Aí toquei, nananã. Tava toca... Subi pra tocar. Já tinha atrasado um pouquinho. É, subi pra tocar. E aí, é, tava tendo uma... Antes de mim, teve um line-up que tinha uma montagem especial o palco. Uhum. E eles eram os sócios majoritários da festa. É que eu não quero falar nomes. Eles eram os sócios não majoritários precisa, da festa. Não precisa, não. E aí, tava tudo maravilhoso. Uhum. Eu toco ali, tudo, du tudo, tudo, tudo. Na frente, tinha uma decoração. Que todos os efeitos de pirotecnia lá estavam grudados ah. na decoração. Então, o CO2, os uhum. foguinhos, as Fumaça, coisas todas, tudo, a fumar, ali. tudo ali, tá? Depois de mim, ia ter uma cantora. Uhum. E, normalmente, é, a equipe da cantora tem que chegar antes para fazer a passagem de sim, som. Mal. Eles não chegaram porque estavam fazendo outro show. É uma cantora grande, tudo bem, não uhum. tem problema. Chegaram super atrasados. Eu tinha uh, uma hora e meia de, de show eu falei, eu como 20 minutos pra do meu poder. show, e aí eu acabo antes vocês fazem a, a, a passagem, a passagem de, de som e vocês já desmontam o que vocês têm que desmontar porque ela falou que ela não ia é, tocar Usar. se tivesse essa decoração de trás com a logo dessa galera de trás, eles uhum. eram só, essa decoração era deles uhum. e com a decoração da frente porque não é dá pra ver, porque era alto que tudo bem em 20 minutos, eles conseguiam fazer tudo. Uhum. Se precisasse de mais, eu tirava mais um pouco. Não tem okay. problema. Eu não tenho esse problema. Uhum. Até porque ele é muito maior do que eu. Quem sou claro. eu na do pão. Ela era a artista é. principal, uhum. tá? Do evento. do evento. Do evento. Ela era o, o headline. Uhum. Ela era a principal. Aí, é... isso eu digo ela, mas às vezes ela não sabe nem o que isso aconteceu, Claro, né? a, produção, a, produção, a produção, claro. Provavelmente ela não sabe de nada. É Provavelmente, grandes chances. 100%. É. E aí ela. Aí tá, a galera chegou atrasado e tal. E aí chegou, é, já desmontando. Imagina, eu tô aqui tocando. Um monte de marmanjo atrás de mim, passando na minha frente, começando a desmontar as coisas, tirando o cabo. E olhando pro meu produtor, eu tocando no produtor. O que tá acontecendo? Aí ele. A equipe da fulana chegou, tô, não, não, não. Falei, mas segura aí. Tipo, um. Cara, e assim, né? acabar, dizer, né? Tirando fazer totalmente o... a atenção até tô, a do público. Totalmente Exatamente. a atenção do público. Eram, assim, 20 meninos marmanjos no palco desmontando o meu palco. Não, se seus os é. 20, dançando, né? É. Se eu tivesse feito Entendo uma que coisa bonitinha. Tocando, gente, tipo, okay. assim, falta de respeito, passando em cima, na minha frente, na... ficando na minha frente, desmontando. Entendi. E era uma coisa pesada para desmontar. Então era martelo. Era uma desmontagem. Entendi, entendi. Era uma coisa Era de uma louco. Obra. uma obra. Exatamente. Uma obra. E aí eu assim, cara, que que tá acontecendo? Aí beleza, não satisfeito nisso, tiraram a parte da frente. No que tiraram a parte da frente? Saíram todos os meus efeitos. Desmontaram todos os meus efeitos. Repito, dia 31 é o dia mais importante. E outra coisa, é o dia mais importante, é o cachê mais alto. Todos os artistas, DJs, não importa. Todo mundo que uhum. tá no dia 31, saiba que o cachê é mais alto. Com certeza. Porque é Réveillon. Então, a pessoa que tá ali, que tocou dia 30, tocou por um cachê e 31 por outro. Com certeza. Eu tava sozinha. Eu não tenho... Na época, não tinha o balé ainda. Uhum. uhum. E até hoje, esse, nesse réveillon, a gente conseguiu fechar com a equipe completa, com balé e tudo mais. Mas assim, a gente sabe quando tá a passagem aérea. Vocês conseguem imaginar? É tipo, muito. É. Imagina, a passagem pra mim, pro meu produtor e pra duas bailarinas. São quatro passagens não, aéreas Não, você tem que comprar logística. abril. É. Fora que são três quartos. Uhum. Então, assim... É é uma loucura, é um valor, fora o cachê. Uhum. Então assim, é um valor que no final das contas tem que ver se vale muito a pena. E aí você fica meio que no limbo às vezes, uhum. porque tipo, por que não gastar esse valor com uma pessoa muito gigante ou então gastar quase nada com uma pessoa que não tem nome só para fazer um tampar um buraco. Às vezes você fica nesse limbo. Uhum. Então, dependendo, a pessoa realmente tem que te querer muito. Então, se a pessoa te contratou com seu show completo, cara, ela te quer ali. Exatamente. Então, dá o, dá o teu melhor, é melhor, dá a tua vida, sabe? Faz o teu nome. E aí tiraram a, o efeito todo da pirotecnia. Aí eu já fiquei pistola. Falei, cara, <laughs> pistola. Montando, todo o meu negócio aí eu tocando, tendo que fazer assim, porque... Aquela cara, tá tudo bem. Você tinha 15 minutos. Uhum. 15 minutos que eu tava. Você tava tocando. tocando. 15 minutos. minutos como tinha acabado de, de começar. De começar. Eu comecei, deu cinco e de eles começaram a palhaçada. E aí, não satisfeito, quando uma banda, uma artista vai entrar cantando, tem que mudar a fase da mesa. Muda o cabeamento. Quando muda o cabeamento, o que, que acontece? Pum. Para a música. Parou a música. Ao invés de eles me avisarem e falar, a gente vai ter que fazer o teste, vai ter que mudar, porque isso faz quando tá fazendo a passagem de som. Sim. Camila, a gente vai ter que fazer o teste. Você Entre pode ter uma apresentação e outra. Eu poderia muito bem chegar e falar: diminuir a música. Uhum. Falar uma coisa, e aí, galera do lugar tal? Nanana, vocês estão gostando? Faz barulho, quem tá aí? E era o tempo deles fazerem a troca uhum. do negócio e eu já botar a próxima música. Gente, se fosse é um combinado, se fosse combinado. Mil pessoas não, me olhando. Se fosse combinado. Caraca! Do nada, vum. aí eu olhei, todo mundo. É... Olhei para, Aí eu ainda fiz assim, olhei para trás, deu uns 30 segundos, voltou, mais ou menos, muito baixo. Muito baixo. Numa outra frequência totalmente. Aí eu, O que tá acontecendo? E aí o meu produtor me olhou e falou assim: só que tava muito baixo porque tava no meu retorno. Não tava na caixa de som. Eu tava ouvindo, mas eles não estavam. Entendi. Aí eu. Aí eu não gente, tinha para eles. Não. Aí pro o público. produtor chegou e falou assim: vai ficar uns 10 minutos assim. Aí eu, 10 minutos, eu disse, é, eles vão passar o som. Falei, Hã? peguei o microfone. Tinha exatamente 23 minutos de apresentação. Porque eu olhei na hora, assim, falei, não é possível. Peguei o microfone e falei, muito obrigada, local tal. Uh -huh. é, meu nome é Camila Bruneta, feliz ano novo. Nananã. Tudo de bom. E tirei o meu pendrive e desci. No que eu desci, os sócios todos, assim. Uh! Camila, pelo amor, porque aí eu desci. Só que assim, nisso que eu desci um segundo antes, voltou a música. Só que eu... Isso já tinha se passado um tempo. Uhum. Tirei o meu pendrive e saí do palco. Só que Sim. isso eu tremia, porque eu nunca fiz isso. Eu na entendi. Minha vida. Não, e também você nunca passou é. por uma situação dessa. Eu nunca fiz isso. Foi um isso. perrengue aí Eu falei, gente, eu tava. Eu tô acostumada a rodar com, com um, um tardinha uhum. Eu sei o que é passagem de som. Eu já toquei em passagem Sim. de som. Eu não tem um mistério. É só respeito. É só combinar. É só um respeito. O você combinado. Tem que ter respeito trabalho da pessoa. Não, o combinado é. é bom pra todo mundo. Exatamente. Tem que ter um respeito. Eu tô ali, eu tô. Porra, eu poderia estar com o meu marido, com o meu cachorro, com a minha mãe, ah. com o meu padrasto, com a minha família, com os meus amigos em qualquer lugar do, do Brasil. Uhum. Mas eu tava ali sozinha, eu e o trabalhando trabalhar. no dia ah. 31 na virada. Uhum. Já é uma situação. Sim. Sabe? Eu tô ali, meu trabalho é esse, beleza. Mas ainda você me desrespeita, é. tira os meus, os meus efeitos. Faz uma desmontagem com um martelo no meio do meu palco. desligo o meu som. desligo desliga o som. E eu passe... Lembrando que eu passei um dia inteiro viajando. Uhum. Sim. Foi um perrengue para chegar até lá. Uhum. Falei, cara... É o limite, né? Tava... Era o limite, o limite, né? limite ah. da, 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 da falta de consideração com o outro, sabe? Um, uhum. De respeito. Tipo, não importa quem você é. Com certeza. Sabe? Não importa. Certeza. E eles desrespeitaram meu produtor. E assim, foi um caos. E aí, eu desci. Os produtores vieram falar comigo. Falaram, cara... É... Desculpa. A culpa uhum. não é nossa. Eu faria muito pior se fosse você. Aí eu falei, bom, obrigada, porque a isso. Né? Não, pelo menos, pelo isso. menos isso. Eles então, foram assim, educados. Isso foi, assim, para mim, o maior perrengue. Aí depois disso, depois desse show do Réveillon, tiveram mais quatro datas que rolaram uns perrenguinhos, assim, de montagem e uhum. tal. Teve uma de São Paulo que o, o cara passou com uma, um, uma bateria atrás de mim, encostou em mim. Eu, ca eu caí do palanquezinho do negócio. Uhum. Tem umas situações assim, mas esse dia, assim, de sair Foi, palco, o, foi o máximo, né? Nossa, eu descia, eu, aí eu fui direto pro aeroporto. Eu hum. só chorava. Imagina. De é, frustração. E não tinha voo, né? Eu t, meu voo era... Eu ia sair, eu já ia direto pro aeroporto de qualquer uh -huh. maneira. Mas eu cheguei muito, muito antes, antes, né? Mas você eu, queria sair dali, né? É. Eu tava com mala lá, porque de lá eu já ia tocar e ia sair. Mas eu só saí uma hora e meia antes, né? Então Entendi. eu cheguei no aeroporto muito cedo. Então, assim, esse dia foi um dia que eu fiquei... Muito triste, uhum. muito decepcionado. Que eu falei, cara, e aí passa um negócio na cabeça, né? Que você fala: Caraca, tipo, pra quê? Por quê? Eu tô fazendo sério. E você é, acha não. que se fosse um DJ homem isso teria acontecido? Eu acho que naquele momento talvez teria acontecido. De qualquer maneira. É. Sim, mas eu acho que em outras situações que já aconteceram, talvez não. É porque com banda é complicado. Uhum. Banda não respeita. Tocar antes de banda e depois de banda uhum. é perrengue. É perrengue. Qualquer DJ vai falar isso pra você. Se você não for um Denis, um uhum. Pedro Sampaio, é perrengue. Uhum. Porque eles têm que desmontar, eles têm que montar, eles têm passagem de som, eles têm um monte de coisa. Então, se você não for uma pessoa já muito gigante no meio, não tem respeito, não, não adianta. Não tem, né? Não adianta. Qualquer? Qualquer. qualquer. Uhum. Mas já teve uma situação que eu tava tocando, e um DJ homem ia tocar depois de mim. Ele subiu e falou, nossa, tem que ir pra uma DJ mulher, você toca muito bem. Aí ah. ah, eu... É fã ou hater? Uhum. Não entendi. É, exatamente. <laughs> isso é um elogio? Isso não é um elogio? Uhum. É, são umas coisas meio assim, tipo, namorada, ex-namorada de uma amiga minha. Falou, nossa, como é que você toca... É, como é que sua namorada deixa você sair com umas roupas tão curtas assim pra, pra, pra tocar? Falei, que bom que não é você que namora comigo, né? Com certeza. Com certeza. Porque assim, ainda é um ambiente muito masculino. Muito. Né? Muito, A maioria, muito, maioria absoluta. Você não. teve que lutar por esse espaço. Eu acho é. que é por isso que eu tenho esse jeito mais... Objetivo. É, porque eu acho que se eu for muito que nem eu era antes, Docinho, todo né? mundo passava por cima de mim. Uhum. Todo mundo passava por cima de mim. Eu era muito trouxa. Agora eu até posso ser trouxa, mas eu sou uma trouxa Entendi. mais grossa. Entendi. Entendeu? Não, uma... Você tá tentando abrir o teu território. Tipo assim, por mais. favor, respeite aqui, né? Não dá mais, porque se você deixar, deixar, deixar... Vão passar por cima? Uhum. Não adianta. E esse teu novo escritório, ele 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 tem essa pegada desse respeito? Tem. Porque, assim, você é uma pessoa que você tá abrindo portas dentro do cenário da música eletrônica é, para o público feminino, ou para pessoas que se inspiram em você para poder seguir carreira. Isso é muito legal, porque eu recebo mensagem. Exatamente de DJs isso que eu tô falando. Que estão começando, que me mandam mensagem falando: nossa, você é uma inspiração. E é muito doido, porque. A gente não se enxerga, né? Mas, amor. A gente não se enxerga. Até a pessoa pegar e falar para você, você fala assim. Exatamente. Caraca! Porque você tá ali no seu Instagram, fazendo suas stories, postando as coisas. Tem um povo que te segue, mas você não entende. Entendi, que, que você são pessoas. Que são pessoas reais ali, uhum. que estão te vendo, que estão te acompanhando. E que te admiram, sabe? E que de alguma maneira estão se inspirando. Estão se inspirando. Então, é muito louco quando alguém chega pra você uhum. e fala. Eu acompanho seu trabalho, eu gosto muito da sua música. A médica que falou de várias queixas, é. É, sabe? Vocês que falaram da vambora. Então, assim, é uma, é uma coisa que se a pessoa às vezes não te, não te puxa, você fica tipo. Eu tenho uma história, não aparecer aqui do nada. Exatamente. Exatamente. Te dá, você tem que olhar, você sente. Te dá tem uma dá. identidade. Te dá uma identidade. Que é. eu acho que eu isso está te fortalecendo é. hoje. E eu Com vejo, porque, e é muito engraçado, porque eu tenho essas pessoas também. Que é. me inspiram. Claro! Né? Então, Quem assim, te inspira a falar nisso? Eu tenho uma listagem, então. Ah, faz então, a lista, faz a lista. Adoro. Então, listinha. Assim, é, DJ Mulher hoje, a Peg Gu. É Peg Gu. Gente, ela é assim. Ela explodiu agora uma música no TikTok, no Insta, é, Spotify. Maravilhosa, maravilhosa. maravilhosa tipo, gigante, maravilhosa. Em todos uhum. os aspectos. É um 360. Incrível. É, isso da gringa. Preciso falar, falar. Anitta. Anitta não precisa ser falada, ah, né? É. Anitta é tipo a nossa. Aqui, é. É, é nossa. Gente, a gente entrevistou uma, uma violinista da Orquestra Sinfônica da Baixada Fluminense, é, é trans. Né, a primeira pessoa. O sonho dela é conhecer a Anitta. Foi uma coisa que ela é. falou assim. Eu falei, nossa, e ela toca violino assim, é, clássico, música celta, funk. Ela mistura tudo. Entendeu? Eu toquei com o é. um Maestro uma vez na pandemia. Isso é muito legal, batida né? Batida de funk e eles com a música clássica no fundo. Anitta, funk. vamos lá. Anitta. A Anitta é um case, né, gente? Ela <laughs> acompanhou a Anitta desde a... Era desde MC das, Anitta. Desde as Poderosas. Coisa, muito antes. Muito antes. Muito uhum. antes, muito antes. Eu ia em show da Anitta. Então, assim. Na furacão. Faz... na furacão. Na Furacão, na Furacão. Eu ia pro Castel da frequentadora de Castel das Pedras. <laughs> então eu ia pro Castelo das Pedras, que tinha muito baile funk, tinha muito show da Anitta. Então, assim, ela fazia muito show na boate praia, que foi quando teve a primeira Vambora. Ah, a primeira Vambora. Tinha show da Anitta uhum. pra caramba quando eu era mais nova. MC Anitta. MC, Anitta. É MC Anitta. Já foi assim. É Já foi é MC, MC Anitta. Anitta. Uhum. Então, assim, é... a Anitta vê aonde ela chegou hoje e eu admiro muito ela como artista porque ela conseguiu fazer uma coisa que ninguém na música brasileira conseguiu fazer gente ninguém Verdade. não existe uhum. ah mas não existe vocês podem não vocês não não As pessoas sim podem não gostar não gostar da música não gostar do jeito não gostar da roupa não gostar do conteúdo agora você negar que ela é Hoje, a maior artista brasileira. Não tem como negar. Gente, o número não nega. A matemática tá aí. Com certeza. O número não nega. Você pode não gostar dela. Tem muitas pessoas. Não, e tem muita que coisa. Mas tem muita coisa admirável na Anitta. Assim. muita. Eu muita. acho que, como Guerreira você, lutadora. em outras, em outro claro que em outro nível, mas eu acho que ela também teve que. Muito. É, se posicionar. Se posicionar, teve que, que. Gente, você acha que, assim, imagina a quantidade? Ela ia ficar fofinha num ambiente. Tão desfavorável? desfavorável Sempre soube aonde ela quer chegar. Sempre. E ela foi isso atrás. Isso é nítido, isso é nítido. Ela foi é. atrás. É. E ela tem essa coisa, né, dela? Ela, é. ela quer ter o controle de tudo também. Essa determinação. Ela quer saber do som da roupa. Eu fico pensando, eu fico pensando o preço que ela pagou, é. porque ela deve ter perdido algum nível de saúde, amigos. algum tipo é, de amigos e não é fácil é. chegar. Manter é mais difícil aí o chegar, Eu sempre cheguei aqui agora. Porque a vida é movida por isso, né? Não, porque você tem que se reinventar o tempo todo. Não, e assim, pra quando ela saiu daqui, Brasil, nível Brasil, que ela tava estruturada nível Brasil, e conseguiu chegar no internacional do jeito que ela chegou, porque você chegar no internacional, você tem que fazer a sua carreira do zero. Lá fora, ela não era ninguém. Começa tudo de novo, exato. Tudo de novo. É tocar na boate, é tocar no showzinho da esquina, é tocar no bar, é tocar no boteco e tu, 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 tu. E lá fora foi. Foi muito rápido. Cara, foi muito rápido. Ela colou nas pessoas certas, certas porque ela não é boba. Não, eu ela acho que ela nas estudou pessoas. profundamente Sim. cada ela passo. Colou nas pessoas ela colou, jogou xadrez. Digo, é, o colo que eu digo que assim: ela já começou com o um manager lá dela bombado, uhum. que conhecia a galera e já botou é. ela para fazer as coisas uhum. de baixo, mas mesmo o de baixo eram coisas pontuais bacanas uhum. e ela começou a fazer fit ali, fit aqui, collab ali, apresentação em show naqueles, é, é, naquelas, aqueles programas de auditório. De auditório exatamente. Então, assim, ela foi, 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 foi música gringa. Ela lançou álbum em espanhol. Não, e ela sabe cantar. Em qualquer língua. Qual, qualquer idioma. Ela, uma, ela uma tem uma voz. Vendo... As pessoas, eu fico pensando. É, a Anitta é capaz, como a Ludmilla também. Ludmilla também. Canta Ixi. muito. Se você dá um jazz, canta. Se dá, dá um colo de ponta. E outra. Esse, eu, uma vez eu soube que ela, tipo, por exemplo, a primeira vez que ela gravou em italiano, ela não sabia falar em italiano. Ela contratou uma pessoa pra ensinar ela a cantar aquela música. Uhum. Pra falar com o sotaque italiano, não sabia falar nada. Sim. Mas ela canta música em italiano. Exatamente. Entendeu? É a determinação. É. Né? É isso. Então, assim. Se o ela quer uma coisa, ela vai. E o compromisso a com a qualidade. E o compromisso com a qualidade. Quis, batalhou. Exatamente. E Exatamente. Foi, sabe? Então, assim, é, ela pra mim é o maior case. A minha mãe, ela não era fã da Anitta, não conhecia nada. Minha mãe hoje é maior fã da Anitta. Entendi. Ela me encaminha as coisas. Você viu o que a Anitta vai tocar se ela onde? A Anitta tá fazendo música com Zela Ken. Não, porque ela viu a trajetória, né? Então, assim, é muito legal, sabe? Ela Anitta, é respeitada. Muito. Não, é, é inspirada. Ela buscou. Né? Ela, é, pra ela mim, ela sempre assim, inspira é uma outras pessoas. de inspiração. Uhum. Porque, além disso, também, ela quebrou a barreira. Porque, Muitos paradigma O Brasil. Né? É o único país da América Latina que fala português. Exatamente. Então, assim, as nossas músicas são muito particulares. A gente não escuta reggaeton aqui. Em qualquer lugar do mundo, reggaeton explode. Uhum. Um exemplo, você falou da Ludmilla. Ludmilla acabou de soltar uma música que é em espanhol, que é um reggaeton. Uhum. Vocês sabem qual que é a música? Não. Toca aqui? Não. não. O brasileiro tá, tá dando moral pro reggaeton da Ludmilla? Mas toca lá. Explodindo lá fora, uhum. explodindo, tá nos tops de tudo. Aqui não toca. Não a galera criva. não consome reggaeton. É, é. Não consome. O nosso país é muito peculiar. Então o que, que a Anitta fez? Pegou o nosso funk, a nossa cultura brasileira e conseguiu levar ela para fora. Gente, vocês acham isso ruim? Eu acho isso maravilhoso. As uhum. pessoas caindo de pau em cima dela, eu acho isso maravilhoso. Porque agora, eu, por exemplo, como DJ. Eu tenho espaço se você quiser tentar tocar em Miami, vão saber que, porque que é o Que ela funk já Carioca. abriu. Que ela já abriu. Ela abriu essa porta, porta. Exatamente. Entendeu? Ela abriu a porta para todos os artistas que estão dentro do pop funk, é, tudo brasileiro, a poder fazer esse. Ter essa possibilidade. Se vai usar ou não, exatamente. depende do artista. Não importa. Mas já a pessoa já sabe. Exatamente. Já conhece a nossa cultura. Que a nossa cultura é só daqui. Ela não é. conhece. Tirando a Bossa Nova, não conhece. Entendeu? Não conhece. E outra trouxe também o reggaeton pra cá. Uhum. Ainda não é? Não, não é. Mas, tá Mas chegando. já é mais. Já é mais do que era antes. Tá chegando. Sabe? Então, assim, é... isso é muito importante. Pra mim, tudo que vem da música e que você consegue mesclar é cultura, cara. Cultura nunca é demais. Com certeza. Fazer esse intercâmbio, né? Esse intercâmbio Sabe? cultural. É isso. Né? Então, pô, ela tá vai atuar agora na, na nova série lá da, da Elite, a nova Exatamente. temporada de Elite é. da Netflix. Tipo, gente, a Elite foi um estouro quando foi. explodiu. Não, e ela se reinventa o tempo todo. O tempo todo. Ela tá na Netflix, ela tá no documentário da Netflix, Exatamente. ela tá na série da Netflix, Exatamente. ela tá tocando no, no, no Super ela Bowl. Não para. Ela, ela não para. Tá toca... É, no Super Bowl. Gente, Exatamente. Pelo amor de Deus. É. Tipo, sabe? Ela abre o Super Bowl com funk carioca. Ah, mas a música tá em inglês. Ai, gente. Ok. Mas o ritmo é daqui. Não me irrita. <laughs> ah, não, ela faz tá uma fazendo uma carreira internacional. <laughs> é. Ela tá que cantando. O inglês é o primeiro idioma do com mundo certeza. falado. Vocês querem o quê? Ela tá levando o beat do funk pro mundo Exatamente. inteiro. Vocês querem é que É a batida. É a batida. Exatamente. A música não vai ser consumida. Sabe? As pessoas não. têm uma cabeça desse tamanho. Eu acho que as pessoas pensam muito nesse universo que elas vivem, o brasileiro entendeu? Brasileiro tem um problema com cultura. Tem um problema com a cultura. Eu acho que a gente... A galera não pesquisa. Não, mas veja bem. Não, não se mescla nem a cultura dentro, dentro desse país. é isso. Com a é cultura. O brasileiro falando. tem problema com cultura, não é a cultura estrangeira. Exatamente. É, nós com... temos em problemas mesclar, com a cultura. E mesclar Nordeste é com isso. Sudeste, é Norte. É muito grande. Exatamente. É muito grande. E As era pra a gente chegam. fazer isso muito... Muito. As coisas não chegam pra gente. Exatamente. Sabe? E aí junta isso, junto com a galera também que tá só acostumada a viver aquilo ali. E não expande a cabeça. Com certeza. Sabe. Mas quem? Vamos lá. Ludmila maravilhosa, adoro. Uhum. Isso que ela tá fazendo agora com a, no, no Manice, assim, é. de cantar pagode, foi tipo. Ela canta qualquer uma coisa. virada de chave. Gente, no Manice virou uma explosão do, do, do negócio, nice. assim. Uma coisa louca. É... Mas, ó. Pega Good DJ. Anitta, tem uma que eu sou apaixonada, que é uma cantora argentina chamada Tini. Tini, -I -N -I. N. Um T-I-N-I, N um N só. Um N só. Tá. Eu sou ciumenta com as minhas referências, eu sou ciumenta com as minhas referências. Não, mas eu acho legal. Possessiva, não vou achar errado. Ah, Obrigada. Tá. A Tini, ela tem uma, ela veio, se eu não me engano, lá de trás da Disney Channel, ela era dessa galera. E aí, quem apresentou ela foi minha família da Argentina. Eu não conhecia. Aí a é, uhum. minha prima falou: Você vai adorar ela. E aí mandou, falei: Nossa, mesmo mesma música dela. E hoje eu sou assim, fanzona, Fã. acompanho tudo. Inclusive, ela lançou um feat com a Anitta. Ai, ah, que legal. Tem um então, pão, nem história aqui, porque okay. ninguém escuta. Ah, mas... mas quando eu vi isso, eu quase morri, né? Eu falei: uhum. Meu Deus do céu, que loucura. Também a argentina, Emília. Eu tenho muita referência à argentina. Porque as cantoras. Sim, pai é. É. As, as cantoras. Exatamente. É as né? cantoras de pop, por exemplo, a Isa, Luísa uhum. Sonza. É. Tipo assim. Luísa Sonza canta muito. Tem uma amo. voz poderosa. Eu amo a Luísa. Poderosa. Amo. E canta qualquer coisa. Tá? E eu amo o jeito que ela conseguiu dar a volta por cima da, da coisa, assim. Uhum. Quando eu falo de referência, eu não falo só musical. Não. Então, assim. De você luta, admira de força. Você admira. força porque aguentar o hate que essa mulher tomou. Haja terapia. Porque... Mas ela, ela tem. Ela tem uma pulsação bacana. Porque, cara, ela é. Gente. uma f... E muito menina, muito né? Muito menina. Muito menina. Isso é muito engraçado, é. né? Porque a gente fica A Anitta também. Sim, sim. A Luísa e a Anitta são novinhas. São super novas. Mas a Anitta já tem estrada. Tem estrada. A Luísa né? foi mais rápida. A Luísa foi mais rápida do que o ela pior, tava né? Mais novinha. E é. o pior. Ela foi mais rápida, ainda foi. É, é... Dito que ela ficou famosa por conta do ex. Que na... Mas o peso, é. né? O peso que ela é. carregou disso, como se fosse. Ela não caminhou com as próprias pernas. E Você só tem dizer, o por causa do posso seu ex. dizer, o Whindersson é um admirador profundo. Profundo. Da, não, e hoje eles são luz. amigos, né? Exato. Olha que engraçado. Ele é. admira demais ela. Então, assim, isso é mais o pessoal que acha o que rolou. Isso. E não é verdade. Ui, a internet entendeu? tem esse poder de re. Eles têm uma relação tipo... muito boa. A internet tem esse poder de hate que, Exatamente. É demais, que você... inventado, né? Hate inventado, fake, né? fake inventado. hate. Inventado. E aí começam umas fanfics é. em volta do negócio, e quando você vê, vira uma bola de neve. E isso a galera pira. Exatamente. A galera pira. Então assim, tem gente que por muito menos pirou. Não, pira Mas, e ela mas tem as força. nossas, as nossas, essas suas inspirações são pessoas muito fortes. Muito fortes. Eu acho que tiveram momentos difíceis, todos nós temos. Mas souberam passar por eles e souberam se reinventar. Com certeza. Com certeza. Com certeza. Eu acho isso, assim. É, é, são pessoas muito fortes. Rosalia, que é, ela tem uma voz incrível, eu toquei no dia do Lola, dela. Eu toquei mais cedo e ela foi a, a principal, porque teve Drake e o Drake não foi, né? Era pois ela, é, o ela, Drake não foi. Era ela sumiu. e o Drake. E o Drake é. picou a mula. E ela ficou Super de. Super desrespeitoso, Su... né? O que o Drake fez. Su... Uhum. Mas ele é meio assim que é. fala. Ele tem é. esse negócio. Estava doente, mas estava numa ah, boate. Tava boate porque... Exatamente, estava numa aí boate. e a Rosalía veio com tudo. O show dela foi fenomenal. Uhum. Foi falado por todo mundo. Ela canta. Ela foi num negócio de talentos, quando era nova. Acho que nem era tão nova assim. E foi escurraçada. Pra você ver. Então, assim. É isso, é isso que a gente fala. Quando você tem também. resiliência, quando você tem um, um projeto, um propósito de vida, segue ele. Segue ele. Gente, o negócio o não, é você fazer o propósito. O não você vai receber sempre. De todo mundo. De todo mundo. Da vida. E foi o que eu falei. Se Exatamente. não receber não, se não receber rei, alguma coisa está errada. Exatamente. Foi o que você falou. Exatamente. Alguma coisa está errada. Se Do prego. É fácil. É. O prego. O prego. A sua vida é muito fácil. Qual que é eu... ah, consegui tudo. Você tudo existe na vida. Ah, mandei a não, música não pra Anitta, ela ouviu, gostou, vou fazer. Não existe. Ah, eu existe. quis tocar no Palusa mandei minha mensagem e fui, toquei. Não. Ah, eu quis... Sei lá. Não existe. E quem só te conta a vitória tem alguma coisa tem alguma esquisita coisa. também. Tem, tem, né? tem, E me diz uma coisa, quais são os projetos futuros? Você já adiantou um pouquinho. É. Replay, é, o replay. O replay. O é replay um vai super... ser super sonho. Cara, vai e ser... E que foi uma coisa bacanérrima. Foi irmã, assim, né? de um mês para cá. Não, eu achei bacana. <laughs> que bom, né? É, o que eu achei bacana foi que as pessoas se empolgaram e, e você conseguiu parceria, você conseguiu é. sócios. Então, assim, é uma ideia muito forte aquilo que eu te falei. Que eu quero acreditar conseguir data. Exatamente. Foi. Data, local. Não, e no ano que vai ter DETAL, né? Vai ter DETAL. Não, mas agora tem, tem uma demanda. De Não festival. sei se você já notou isso, é uma demanda reprimida pela pandemia. Pela pandemia. Então, a gente vai ter aí nos próximos cinco anos. Festivais surgindo, é. uns ficarão, outros ah, não. Cara, eu amo vibe de festival. Gente. É muito legal. Eu não, gosto. E movimenta, negócio. muito emprego, muito, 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 muito. serviços, muito. hotéis. É, eu me lembro que quando o Medina fez o Rock em Rio, ninguém apostava, achava que ele era um delirante, né? Tipo assim. E aí depois passou uma época muito ruim o Rio de Janeiro, muito ruim. Ele falou, eu vou trazer de volta o Rock in Rio para dar ruim. minha colaboração para a cidade, que eu amo, mas assim... Eu acho, eu acredito nisso. Se a gente trouxer festivais, a gente movimenta. E movimenta mesmo. Movimenta todo mundo. É. Movimenta muito. Você galera... vê que fica aquele. Uh, é um parque uhum. olímpico. Largado. Foi... Largado, é. que devia ter muito mais uso uhum. e que funciona muito bem. Quando uhum. eles entram lá e montam aquilo tudo, é. todo mundo fica feliz. É uma Fantástico. É uma loucura. É uma loucura, é uma loucura, é uma loucura que loucura. eles conseguem fazer com aquele espaço e botar Não, aquela quantidade é... de gente. Aquela Não, e aquelas coisas, as rodas de É uma coisa gigantes, que para né, a cidade. Para. Porque de uma tem uma gente forma que para a cidade e faz mais um movimento de hotel, é. de Uber, hotel, de táxi, é. transporte, de, tudo. Tudo, de, tudo. de restaurante, de, de tudo. Não e assim, é, eu acho muito legal do festival que ele consegue trazer novas bandas, Exatamente. novos artistas. Não tem palco para pra tudo. Isso é muito legal. Não e tem palco para tudo. tudo. Tem é. palco, Imagina, pra tudo. É tem um palco muito, um artista tem um palco tá no do festival, sunset, tem o um palco favela, Exatamente. tem um palco eletrônico, assim, para um artista estar tá no festival é, você já se sente super importante. Porque você fala... Caramba, eu consegui conquistar esse espaço. Exatamente. Um espaço que todo mundo tá querendo. Tá querendo. Então, se você tá ali, você é merecedor. E você tá ali... Você tá ali no online... Que as pessoas estão ali e vão te conhecer. Sabe? Então, assim... O festival... A... O brasileiro, ele não tem tanto essa cultura de festival de ir para quando, quando tem um nome ainda desconhecido, não. ainda não. Ainda não, mas eu tá acho que tá começando, começando e, tá e tá pegando. Tô, tá pegando, E tá pegando tem muito artista novo. E eu acho que tem espaço tem pra espaço, tudo. Tem espaço, tem muito artista novo. Por exemplo, se alguém chega para eu toquei num dos primeiros horários do Lollapalooza. Uhum. Então assim, ah, você não foi Headline. É óbvio que eu não fui Headline, gente. Vocês acham que eu comi muito arroz com feijão. Eu vou chegar no Headline. Eu vou chegar. Só que pra eu chegar... Tô muito feliz já. Tô muito feliz. Eu chorava de felicidade. Porque só de você estar lá... Porque quando eles lançam o Line do Lola, tá o nome de todo mundo no mesmo cartaz. Então tá lá. Tem esse respeito. Boneta. Exatamente. É. Sabe? Então você O festival tá ali, traz essa igualdade. Se é né? abrindo pra tocar para 10 pessoas. Ou... Se é fechando pra tocar para 10 milhões, não importa. Exatamente. Você tá no festival. Sinta-se feliz e grato. Porque eu vi, ouvi gente falando, ah, mas que ia tocar em outros dias diferentes do meu. Ai, ah, mas eu vou abrir, não vai ter ninguém. Não importa. Exatamente. Faz ah. o teu. Faz melhor. Faz o né? teu melhor. Exatamente. Ah, não vai ter ninguém. Não importa. Eu já cansei de tocar pra ninguém. Uhum. Mas cansei. Entendi. Cansei. Mas eu tô tocando. Exatamente. Eu tô lá. No mínimo, você tá treinando. Tá fazendo é. horas, é isso, né, de é treinamento isso. e que repercute na qualidade é do seu trabalho. Entendeu? Então, eu acho que hoje também, como tudo é muito imediatista, tudo é muito rápido, as pessoas querem o um sucesso rápido, as pessoas querem o número do Instagram, o número do Spotify, dinheiro na conta. Exatamente. Tudo. Ninguém tem paciência, porque as de músicas... De construir uma tem. carreira. Você pensa, a música ficou viral hoje, daqui a uma semana já é outra. Exatamente. É verdade. Alguém escuta a corda Pedrinho? Não. E teve uma época que era tudo acorda-pedrinho. Tudo acorda-pedrinho. <laughs> é. Ninguém escuta mais a corda-pedrinha. Exato. Pois é. Nem lembrava. Né? Mas, mas Nem vou lembrava. te dizer. No mas replay época, vai acontecer. Provavelmente. <laughs> Até lá a corda-pedrinha acordou. Sim, Até Exatamente. o pedrinho Sabe acordou. Por quê? Porque a gente vive de memórias. É. A gente, o ser humano vive de memória e a música é a maior, o maior agente é, de memórias. Uhum. E memórias boas. Memórias boas. Então, assim. É, sempre haverá alguém que vai remixar esses momentos que no a gente e Tem viveu. várias versões maravilhosas. Exatamente. Mas eu acho isso, eu acho que um, o festival tem esse poder, Sim. sabe? Até no próprio replay, por mais que seja um festival de anos 2000 e a gente vai trazer essas bandas que ainda tocam, que ainda estão juntas, para fazer esse remember aí pra galera. Entre coisas, entre bandas em outro vai ter palco, coisas vão ter outros artistas claro. novos. Exatamente. Porque eu quero isso, eu quero que a gente também Sim. traga essas pessoas. Você entendeu? quer, quer DJs, trazer gente, né? Na, só uma mochilinha. Tá lá, já. Claro. Entendeu? Claro. Uma mão lava a outra. As pessoas não me ajudaram quando eu precisava, E ainda me ajudam, porque eu ainda. Todo mundo precisa é. de ajuda, gente. Ninguém faz Sim. nada sozinho. Com certeza. Ainda mais, na sozinho. ainda mais na arte. Ainda mais na Ainda mais na Toda a arte é coletiva, é. né? As Toda pessoas arte. falam é. muito de coletivo. É. Toda a arte é coletiva. É eu acho que a vida é coletiva. É. Não é só Se isso. Quando você não. estica uma mão, você automaticamente está ajudando uma pessoa e que provavelmente essa pessoa vai te ajudar e vai lembrar disso, sabe? Se não ajudar, você recebe você essa recebe ajuda a energia, de outra pessoa. Você recebe a energia. Você é, não tem que fazer esperança. É, exatamente. Esperando. Mas quando Mas você vai ajuda, receber. você joga pro universo a ajuda. Se for genuíno, você exatamente. vai receber. Exatamente. Mas você falou dos projetos? Depois do replay. Quer dizer, que antes replay, antes do replay vai do ser replay. Um, é, o. Re o replay vai ser o boom. É. É. Antes do replay, tem duas músicas que vão sair: é uma que é um remix de uma Cona minha, Mariana, que uhum. ela fez uma música chamada Vida Leve. Mariana e Big Up. A música tá explodindo. Acho que já até bateu um milhão no Spotify. Que legal. É uma música muito gostosa. É uma música. É um vida leve. Uhum. Vida leve. Vida leve. É um remix uhum. de vida leve. A, o nome da música é Vida Leve. É um, uma vibe meio. Pop reggae, uhum. meio Nati Roots, uma coisa meio uhum. assim, meio vibe pra Ana E ela é. Então explode muito isso. no verão, né? da explodir. eu fiz um remix dela, que a gente tava. Antes de eu entrar, eu tava falando com ela exatamente isso. Uhum. A gente teve que mudar a data ia ser agora no início de, de agosto, mas acho que agora deve ser pro, do meio pro final de agosto. Uhum. Sempre. A gente lança sempre numa sexta, numa sexta-feira. Uhum. Então, provavelmente, no meio ou no final, vão ter mais duas datas aí. E uma outra música que eu tava fazendo umas fotos ontem com ah, a galera de a fofoca de ontem, <laughs> a, fofoca de ontem. A, fofoca. É. a fofoca de ontem é que um são dois feats um deles se chama loucos DJs que os loucos são loucos. três são três, três DJs. loucos são três lou loucos uhum. mesmo que são amigos meus de adolescente que foram também os que me ajudaram a aprender a tocar lá na época entendi. da Vambora então, entendi amigos de longa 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 data é, e um outro DJ Maia que o DJ Maia, ele também é DJ, ele tem música com Kevin Cris. Então, super bacana. A gente fez um, um misturadão aí da galera. E a música é Dos Loucos, e eu tô entrando como participação. Entendi. E Entendi. aí, lançado por eles, tudo por eles, e eu sou, participa é, eu sou a participação. E aí a gente lança. Se eu não me engano, dia 11 de agosto. Falta subir um pouquinho. E uh, essa não é vida leve, essa é não. chuva de balinha. Ah, peraí, chuva balinha. leve. É vida chuva leve. leve. Não. Chuva leve? Calma. Chuva não, leve. Vida, vida leve. Vida leve não leve. tem data. Não e tem data. Chuva de balinha. Chuva de balinha, e bem precisa de chuva. Assim. Chuva de balinha, adorei. Chuva de balinha. Me lembrou aquela música delicada do Jujuba? Nananana. Né? Na, na, na. na, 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 gente, nada. eu amo nada. essa eu música, essa. A toca. Balajuquinha. Balajuinha. Não sei que veia, chocolate. Venha pra cá. Veia Venha comigo. comigo. Agora Bora. é pra já. Não é proibido. É, é linda essa música. E chuva é de balinha, vou ficar ligada, Chuva, na de, chuva balinha. de balinha, 11 de agosto e vida leve, meados de agosto. Uhum. Então tem duas músicas tem pra duas sair. Tem duas músicas. Aí e... tem uma outra que tá no forninho que vai ser, se Deus quiser, a gente tem que jogar pro universo que já foi, né? isso mesmo. É. Já foi. Já tá, tá parida. Já tá parida. Já ela tá, tá parida, parida, parida na realidade. Ela, ela tá parida por aí. Ela uhum. tá parida, mas a gente tá tendo que finalizar ela no estúdio. Acho que, provavelmente, vai ser a última música do ano. Então, devo lançar em novembro, se tudo der Bem certo. Verão. Se Deus quiser, logo depois do replay. E aí, com uma artista grande do Rio, aí tudo der certo. Não precisa falar quiser. porque é. tem a curiosidade. Chuva de, balinha. Chuva de balinha. Adorei balinha. vida, a... leve. vida, vida leve. leve. Vi uma Chuva outra. De... Chuva de Chuva balinha. Juju, bali. é. <laughs> E o replay. E o e replay. replay que vem aí também. Vem Agora tem aqui um momento que a gente chama de momento pipinho. Eu te jogo uma palavra e o que vier na sua cabeça você fala. <laughs> Bem Aí tem gente que fala assim: Ah, eu sou péssima disso. Todo mundo fala que é péssimo. É, faz muito bem. Tá. Né? Vamos lá. Amor. Família. Tá vendo? Bacana. Tudo certo. Hobby. Música. Também é meu hobby. Também. É, desde sempre. Desde né? sempre. Ah. Saudade. Meu pai pensei ah, nisso. E que trouxe a música é. argentina e os parentes, ah, tudo, né, podendo tudo. falar da Emília. E é muito engraçado porque isso, tudo na realidade da minha vida, acho que depois que você perde um pai ou uma mãe, acho que tudo acaba e girando, cedo, né? cedo é. gira em torno disso, tipo a vontade que eu tenho tipo pai é para você. Entendi. Aquela sensação, então tudo uhum. fica mais emotivo. Quando eu tô tocando uma música, mas fica é mais intenso. Isso é lindo. mais intenso. Você, você também divide com é. ele, né? Com essa energia que é ele, né? Um filme uma série. Grease. E série Friends. é ah, <laughs> eterno, é Eterno, eterno, eterno. eterno. Uma música. Ih, tantas. É apaixonada. Qualquer uma dos Beatles. Qualquer, qualquer uma, uma dos Beatles. Qualquer uma. Pode ser. Eight Days a Week, Come Together, Red hey Jude. Qualquer uma. São eternas, qualquer né? Qualquer uma. São eternas. Beatles é eterno. Felicidade. Hum, comida. Ah! Adoro. Comida. Sagitário também, Gente. É gosta de comer. É, gosta. gosta de comer bem. Adoro comer. Teu marido cozinha bem? Não. Tá, tá, Não aí, cozinha então... nada, mas faz um pedido de iFood que é uma maravilha. Não, pronto, pronto. Tá vendo? Deficiência. Deficiência. Uma frase. Pode ser que te define, pode ser uma frase geral. Hum. Caraca. Putz, Eu pensei que ela ia falar do, é. do prego. Eu também. É, porque mas foi a primeira vez na vida que eu acho que eu falei essa frase do prego. Do prego né? Mas falou a frase. <laughs> é. Você falou bem. É, tá bom. Então o prego que muito se destaca toma paulada. Então fica é. aí o pessoal pra pensar fica bem aí. que está tá tomando paulada... Tá acontecendo de alguma é forma. É que tem alguma coisa acontecendo. Eu vou ter que pensar nessa. A Anitta toma profundo. tanta paulada, Foi. né? É. <laughs> tá cascuda já. Exatamente. Isso aí já, o prego já até saiu do... Tem tá que saído. fazer um prego de fibra é. de carbono Gente. resistente. O prego né? dela é aquele mole, que você bate ela volta. Exatamente, e volta. tem que bate ser... A resiliência... Mas eu, essa altura ela não liga não. não. Tá, tá bom. Um livro. Caramba, como é que é o nome do livro? Gente, eu sou muito ruim problema. de nomes. Não tem problema. Não, é um livro... De Pedro Siqueira, é, eu acho que é todo mundo tem um anjo da guarda. Eu acho que é esse o nome do livro. Acho que é. Dá um, dá um Google aí, Bruno Pedro Rio. Siqueira. Eu acho Pedro que é Siqueira. esse. Mesmo. Todo mundo todo tem um anjo, tem um anjo, tem um anjo da, guarda. da guarda. Pedro Siqueira. Eu sei até quem é. Eu amo Pedro Siqueira. Ele foi a minha força da pandemia. Ele É muito bom. É. Isso mesmo. é. Todo é. mundo todo tem um tem anjo, anjo da guarda. Da guarda. Pedro tá vendo? Disse que ia se dar mal. Não. que pensar depois numa boa para o futuro, porque agora te... não, mas para que né? foi a próxima quando a gente vai é. falar do replay é exatamente motivação o que, que te motiva ela vai falar novamente o que ela ah. já falou é... lá. Mo... não, mas assim vou tentar mudar a motivação não pode ser a mesma coisa é... o que me motiva o... O... levar o orgulho para minha família para minha mãe uhum. meu pai você que tá orgulhoso de algum cantinho aí com certeza mas é... eu acho que é é isso, é ser o orgulho da minha família, é poder uhum. levar é, é, orgulho para minha mãe, é poder fazer com que ela se sinta bem, é poder que ela obter, olhe sabe? e admire, né? É. Legal isso. Um sonho hum. <laughs> que a minha música conquiste o mundo, ser conhecida pela minha música, ser se conhecida quiser. pela sua música. Amém. Não, os amém. amém. Os anjos digam amém. Que os amém. anjos do Siqueira, do Pedro Isso. Siqueira, digam amém. Minha querida, agora você olha para aquela câmera ali, é toda sua, tá bom. deixar suas redes sociais, deixar seu, sua mensagem para todo mundo que te segue, todo mundo que se inspira em você e que vai se inspirar também. <laughs> Pode falar? Pode. Queria agradecer pelo convite. Muito, muito, muito obrigada. Foi um papo muito gostoso. Eu espero todo mundo de casa no Festival Replay em outubro, e novembro, no Rio, em São Paulo. Que vocês escutem minha música. Muito, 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 muito. Pra fazer o sonho se realizar. Me sigam lá no Instagram. É Camila com dois L's, Bruneta com dois T's. E nas plataformas digitais é só Bruneta com dois T's. Bruneta. Querida, muito obrigado, obrigada, Alex. Muito obrigado, obrigada. É. Obrigado, foi uma fofa. Obrigada. Vamos lá. Agora... Oh, desculpa. Então, vamos lá. E eu no amendoim. Muito é. obrigada. Obrigada, Alex. Obrigado. Obrigada por com atender. Comendo amendoim. Comendo que amendoim coisa. que fica mais... É para dar força. <laughs> é para dar força para realizar o sonho. Queridos, a gente está acabando mais um episódio do Pod People. E hoje foi com Bruneta. Ou Camila Bruneta. Se você gosta de música, você vai lá no Instagram dela e segue. E fica ligado que tem novidade. Além das músicas, tem um festival maravilhoso que será o Replay, que vai ocorrer aqui no Rio e em São Paulo. Se eu fosse você, não perdi. Um beijo e até o próximo Pod People.